Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presente, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 22 de janeiro de 2018. Passaremos a leitura de um trecho bíblico com o vereador Adelino Silveira, do PDT. A minha alma descansa somente em Deus. Dele vem a minha salvação. Palavra do Senhor. Então passaremos a leitura da ata da sessão ordinária do dia 15 de janeiro de 2018. Ata número 3, 2018, 15 dias do mês de janeiro do ano de 2018. Às 19 horas, com a presença do presidente, vereador Léo Pereira, do PSDB, invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adelino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, D'Ângelo Mota, do PDT, Ednei Machado, do PDT, Jéder Silva, do PTB, Lazinho Costa, do PMDB, Dr. Luiz, do PDT, Heitor Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal. Após o senhor presidente, solicitou o vereador Heitor Araújo para que procedesse a leitura do trecho bíblico. Na matéria de expediente, senhor secretário, vereador André Soares faz a leitura da ata número 2 de 2018, da sessão ordinária do dia 8 de janeiro de 2018. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e postou a votação, sendo aprovada por unanimidade. Após, o senhor secretário fez a leitura das correspondências, ofício número 9 de 2018, de autoria da Câmara de Vereadores de Tavares, informando a composição da mesa diretora para o exercício 2018. Ofício número 1 de 2018, de autoria da Igreja Evangélica Pentecostal, Brasil para Cristo, solicitando espaço na tribuna livre. Ofício número 9 de 2018, Gabinete do Prefeito Municipal, informando a senhora Laís Souza Teixeira, informando que assumiu a chefia de gabinete do prefeito. Ofício número 6 de 2018, gabinete do prefeito municipal, cumprimentando a nova mesa diretora. Ofício número 30 de 2018, da Secretaria Municipal de Finanças, retificando o valor a ser devolvido da Câmara de Vereadores para o Executivo. Ofício número 1 de 2018, da Comissão de Finanças, Orçamento e Tributação, solicitando índice de gasto pessoal e impacto financeiro das contratações dos projetos de lei número 1, 4, 5, 6. Na sequência, o senhor secretário fez a leitura das proposições. Expediente número 9 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 10 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 11 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 12 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 13 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 14 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 15 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 16 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 17 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 18 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente 19 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 20 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 21 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 22 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 23 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 24 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente 25 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 26 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente 27 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente 28 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente 29 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 1 de 2018, projeto de lei número 1 de 2018, de autoria do Poder Legislativo. Expediente número 2 de 2018, projeto de lei 2 de 2018, de autoria do Poder Legislativo. Expediente número 3, 2018, de autoria do Poder Legislativo. Expediente número 4, 2018, de autoria do Poder Legislativo. Expediente número 5, 2018, de autoria do Poder Legislativo. Expediente número 6, 2018, de autoria do Poder Legislativo. Expediente número 11, pedido de providência de autoria do vereador Lazinho Costa. Expediente número 12, pedido de providência de autoria do vereador Lazinho Costa. Expediente número 13. De autoria. Pedido de providência de autoria do vereador Ednei Machado. Expediente número 14. Pedido de providência de autoria do vereador Ednei Machado. Expediente número 15. Pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo. Expediente número 16. Pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo. Expediente 17. Pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo. Expediente número 18. Pedido de providência de autoria do vereador D'Ângelo Mota. Expediente número 19. Pedido de providência do vereador D'Ângelo Mota. Expediente número 20. Pedido de providência de autoria do vereador D'Ângelo Mota. Expediente número 21. Expediente número 21.
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, aliás, 44, 2018, todos pedidos de providência, autoria do vereador Tony Araújo. Expediente número 8, de 2018, pedido de informação, de autoria do vereador D'Angelo Mota. Expediente número 9, de 2018, pedido de informação, autoria do vereador D'Angelo Mota. Expediente número 10, de 2018, pedido de informação, de autoria do vereador D'Angelo Mota. Expediente número 11, de 2018, pedido de informação, de autoria do vereador D'Angelo Mota. No espaço destinado aos líderes, dar a palavra o vereador Tony Araújo, do PMDB, e D'Angelo Mota, do PDT, cujo pronunciamento encontra-se gravado em vídeo. Após passou o espaço destinado ao grande expediente, dar a palavra o vereador Ednei Machado, do PDT, Géder Silva, do PTB, D'Angelo Mota, do PDT, no espaço cedido pelo vereador Lazinho Costa, do PMDB, e o vereador Léo Pereira, do PSDB, sob a presidência do vereador Géder Silva, cujos pronunciamentos encontram gravados em vídeo. Após passou o espaço destinado à discussão da pauta, usar a palavra o vereador Géder Silva, do PTB, que pediu urgente nos regime de urgência nos expedientes número 11 e 12, projeto de lei de executivo número 11 e 12, nos expedientes 2, 3, 4, 5 e 6, projeto de lei legislativo, D'Angelo Mota, do PDT, e Tony Araújo, do PMDB, cujos pronunciamentos encontram gravados em vídeo. O senhor presidente colocou em discussão e postou a votação o pedido de urgência dos projetos de lei do Executivo número 11 e 12, projeto de lei legislativo número 2, 3, 4, 5 e 6, que foi aprovado por unanimidade. Suspendeu a sessão por tempo necessário para as comissões pertinentes emitirem os pareceres. Logo após, o senhor presidente passou o espaço destinado à ordem do dia em regime de urgência, expedientes 11 e 12, de 2018, expedientes 2, 3, 4, 5 e 6, projeto de lei legislativo, aprovados por unanimidade. Expedientes 2, 3, 7 e 8, projeto de lei 2, 3, 7 e 8, de autoria do Executivo, aprovados por unanimidade. Expedientes 8, 9, 10 e 11, pedidos de informação, autoria do vereador D'Angelo Mota, votados em bloco, aprovados por unanimidade. Após passou o espaço destinado às explicações pessoais, dará a palavra o vereador Tony Araújo, Lazinho Costa, D'Angelo Mota, que solicitou que ficasse registrado em ata a urgência de rever a Lei Municipal 2595-2009 de Desenvolvimento Físico e Urbano. Adelino Silveira, do PDT, e sob a presidência do vereador Jair de Silva, vereador Léo Pereira, do PSDB. Cujos pronunciamentos encontram-se gravados em vídeo. Nada mais a tratar, encerrou a presente reunião às 21 horas e 50 minutos, convocando os vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 22 de janeiro do ano de 2018, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. A ata está em discussão. Não havendo interesse dos senhores vereadores, coloque em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. A ata está aprovada por unanimidade, ressalvando os senhores vereadores o direito de retificá-lo por escrito dentro do prazo regimental. Já está assinado. Passaremos à leitura das correspondências com o secretário vereador André Soares. Secretaria Municipal de Finanças, do ofício número 5/2018, Mostarda, 17 de janeiro de 2018. Ilustríssimo senhor Léo Pereira Machado, senhor presidente, na oportunidade de cordialmente cumprimentá-lo, vimos pelo presente enviar o cronograma de desembolso financeiro referente ao sexto bimestre de 2017. Neste relatório demonstra se a Câmara está dentro do limite de desembolso financeiro estabelecido pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Ressaltamos, caso a Secretaria ultrapasse os limites, no período seguinte deverá reduzir seu desembolso para adequar-se a esses limites. Valores negativos no relatório indicam que o limite foi excedido. Neste ano de 2017, queremos continuar o processo de aperfeiçoamento do controle orçamentário em nosso município. Para tanto, é imprescindível que todas as secretarias acompanhem a execução orçamentária e realizem o planejamento necessário para que não tenhamos dificuldades ao final do ano. Sendo que se apresenta para o momento, agradecemos Sidney Jesus Araújo do Amaral, secretário municipal de Finanças. Ofício Câmara Municipal de Vereadores de Mostardas, ofício número 20 de 2018,
Excelentíssimo senhor Juliano Soares de Abreu, pastor da Igreja Evangélica Pentecostal Brasil para Cristo. Senhor pastor, cordialmente cumprimentar vossa senhoria em resposta ao ofício número 1, requerendo espaço na tribuna, temos a informar sobre o regimento interno da casa. Artigo 208, na primeira sessão plenária, ordinária de cada mês, será destinado antes da comunicação pessoal o tempo de 30 minutos para a tribuna livre. Parágrafo 1º, na tribuna livre poderão ser usada a palavra por 10 minutos improrrogáveis, pessoas indicadas à mesa com uma antecedência mínima de 72 horas por entidade da sociedade civil. Parágrafo 2º, não se admitirá o uso da tribuna livre por representante de partidos políticos. Parágrafo 3º, o orador, ao dispor da tribuna livre, deverá observar rigorosamente a linguagem parlamentar e as normas previstas neste regimento. Artigo 209, o orador da tribuna livre somente poderá se manifestar sobre o assunto previamente comunicado. Antes ao exposto, o espaço requerido para manifestação fica agendado para dia 5 de março de 2018, primeira sessão plenária ordinária do mês, que se inicia às 19 horas, tendo em vista que no mês de fevereiro ocorre um recesso parlamentar e não teremos sessões plenárias. Sendo que havia cumprimento atenciosamente Léo Pereira, presidente. Gabinete do Prefeito Municipal, Mostardas, 18 de janeiro de 2018, ofício número 12 de 2018. Senhor Presidente, na oportunidade que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, vimos pelo presente encaminhar a resposta das seguintes solicitações. Pedido de providência número 1 e 2 de 2018. Informamos que já encaminhamos a solicitação para a Secretaria de Obras para que seja atendida com a maior brevidade possível. Pedido de providência número 3. Informamos que o pedido foi encaminhado ao setor de iluminação pública para que seja realizado o conserto. Pedido de informação número 4. Informamos que somos cientes da necessidade da restauração do asfalto no início da Avenida Padre Simão, nas proximidades da RSC 101, e assim que houver disponibilidade de material e condições técnicas, iremos realizar o conserto. Pedido de informação número 5, pedido de providência número 5 de 2018. Referente à solicitação, informamos que está em estudo na nossa área técnica a possibilidade de contratação de psicólogo para a Secretaria de Educação. Pedido de informação de providência número 6. Informamos que a equipe do setor de iluminação pública tem trabalhado para dar vazão à demanda que estava reprimida em virtude dos problemas mecânicos no veículo, tanto na cidade como nas praias. Pedido de providência número 7 e número 8. O serviço já foi executado. Pedido de providência número 9. Informamos que o pedido se foi encaminhado ao setor de iluminação pública para que seja realizado o conserto. Pedido de providência número 10. Informamos que encaminhamos a solicitação ao Departamento Municipal de Trânsito. Pedidos de providência 11, 13, 14, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43 e 44 de 2018, informamos que as solicitações foram encaminhadas ao setor de iluminação pública para que sejam atendidas com a maior brevidade possível. Pedido de providência número 12, a solicitação já está na pauta do Departamento Municipal de Trânsito e será atendida conforme as possibilidades da Secretaria Municipal de Obras, Saneamento, Transporte e Trânsito. Pedido de providência número 15 de 2018, informamos a solicitação, encaminhamos a solicitação ao Departamento Municipal de Trânsito para que seja estudada a viabilidade técnica e, se possível, seja instalada a placa solicitada. Pedido de providências número 16, a solicitação já foi atendida no início da temporada de 2018. Possivelmente teremos que retornar devido ao clima seco e aos ventos constantes que estão se tornando corriqueiros neste verão. Pedido de providência número 17, 2018, encaminhamos à Secretaria Municipal de Obras, Saneamento, Transporte e Trânsito para que seja estudada a possibilidade de atendimento do pedido. Sendo que havia, subscrevemos, Marne Matheus Vitorino de Souza, Prefeito Municipal em exercício. Gabinete do Prefeito Municipal, Mostardas, ofício número 16 de 2018, Mostardas, 19 de janeiro de 2018. Senhor Presidente, na oportunidade que cumprimentamos Vossa Excelência, vimos pelo presente encaminhar a resposta às seguintes solicitações. Pedido de providência número 7 de 2018. Encaminhamos em anexo planilha fornecida pela Secretaria Municipal de Finanças, com valores arrecadados e a despesa com serviço de iluminação pública. Sobre se há algum projeto em andamento, temos previsão orçamentária na peça que foi discutida e aprovada pela Câmara Municipal para aquisição de um novo veículo para o setor de iluminação. Pedido de providência número 6 de 2018, encaminhamos em anexo a documentação referente à desistência da candidatura de Mostardas como cidade amiga das áreas úmidas. Pedido de providência número 1 de 2018, encaminhamos em anexo o memorando número 7 de 2018 e oriundo da Secretaria Municipal de Administração, sendo que havia Marne Matheus Vitorino, Prefeito Municipal em exercício. São essas correspondências, presidente. Correspondências ficarão à disposição dos senhores vereadores na Secretaria da Casa. Então passaremos à leitura das proposições
do Legislativo e do Executivo, com o secretário, vereador André Soares. Processo expediente número 30 de 2018, projeto de lei número 30 de 2018, ratifica o protocolo de intenções firmado entre os municípios do Rio Grande do Sul com a finalidade de constituir consórcio público denominado Consórcio FAMURS. Senhor Presidente, consórcio público é um novo ente administrativo no direito brasileiro, dotado de personalidade jurídica própria e tem fundamento constitucional do o artigo 241 da Constituição da República e rege-se pelas regras da Lei Nacional número 11.107, de 6 de abril de 2005, e do Decreto Federal número 6.017, de 17 de janeiro de 2007. No Rio Grande do Sul existem diversos consórcios públicos, todos até o presente momento, organizados no âmbito regional, inicialmente na prestação de serviços de saúde, e gradativamente se expandindo para outras atividades de interesse comum dos municípios. Contudo, os consórcios públicos regionais não conseguem atender a todas as necessidades dos municípios, especialmente quando há necessidade de aquisição de produtos ou de serviço que, por sua natureza, exigem escala para que haja economicidade. Assim, os municípios gaúchos, através da FAMURS, resolveram criar um consórcio de âmbito estadual, de natureza multifinalitária, definido a estabelecer relações de cooperação federativa para a realização de objetivos de natureza complementar e suplementar de interesse comum dos municípios, através da gestão associada de serviços públicos, nos termos da Lei Nacional número 11.107 de 2005 e sua regulamentação. O consórcio FAMURS exerce suas finalidades e objetivos de forma conjunta e articulada com os consórcios regionais, a fim de que haja soma e não divisão de esforços, especialmente em áreas complexas como a de informática e eletrônicos. A gestão pública municipal precisa ser célere e tem custo econômico razoável para poder ser eficaz na prestação de serviços de qualidade à comunidade. O que os consórcios públicos são um importante instrumento para esse objetivo, em especial o consórcio FAMURS, que irá preencher uma importante lacuna. Baseados no acima exposto, é que encaminhamos o presente projeto de lei para análise e posterior votação. Mostardas, 13 de janeiro de 2018. Marne Matheus Vitorino, prefeito municipal em exercício. Expediente número 31 de 2018, projeto de lei número 31 de 2018. Autoriza a concessão de uso do Salão Sol Nascente. Senhor Presidente, o Grupo Folclórico Anitta Garibaldi, do CCN Menotti Garibaldi, desenvolve um projeto social na área cultural há 21 anos no nosso município, sem fins lucrativos, com o objetivo de integrar nossas crianças, jovens e adultos a grupos de danças tradicionais e manter viva a cultura e as tradições gaúchas. Atualmente, o grupo conta com aproximadamente 72 alunos, divididos nas categorias Escolinha, Invernada Mirim, Invernada Juvenil e Invernada Adulta. Em 2011, através da Lei Municipal número 2894, o Grupo Folclórico tornou-se patrimônio cultural e artístico de Mostardas. Como o CCN Minotti Garibaldi não tem sede e as invernadas do Grupo Folclórico ensaiam já há alguns anos no Salão Sol Nascente e atendendo solicitação da patronagem da entidade, entendemos ser apropriado oficializar a autorização do uso do espaço público. Baseado no acima exposto, é que encaminhamos o presente projeto de lei para análise e posterior votação desta egrégia Casa Legislativa. Mostardas, 13 de janeiro de 2018. Marne Matheus Vitorino, prefeito municipal em exercício. Expediente número 32, projeto de lei número 32 de 2018. Efetua alteração nos anexos 171, 148 e 265 e da outras providências. Senhor Presidente, o presente projeto de lei busca propiciar ao Executivo a possibilidade de convocar biólogo e agrônomo para um período maior de trabalho do que as 20 horas regulamentares. A carga de trabalho às vezes impõe essa necessidade e a convocação é menos onerosa para o município do que a contratação de outro profissional. Quanto à questão da chefia de gabinete do vice-prefeito, trata-se de um cargo mais político do que técnico. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 17 de janeiro de 2018, Marne Matheus Vitorino, prefeito municipal.
Expediente número 33 de 2018, projeto de lei número 33 de 2018. Abre crédito suplementar para cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Senhor Presidente, encaminhamos o presente projeto de lei com a finalidade de abertura de crédito suplementar a fim de alocar no orçamento os saldos do superávit financeiro do exercício anterior. Os saldos do exercício anterior são oriundos de recursos vinculados, sendo necessária a inclusão dos mesmos no orçamento de 2018 para a devida aplicação. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 18 de janeiro de 2018. Marne Matheus Vitorino, prefeito municipal, em exercício. Expediente número 34 de 2018, projeto de lei número 34 de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Senhor Presidente, encaminhamos o presente projeto de lei com a finalidade de abertura de crédito especial a fim de alocar no orçamento os saldos de superávit financeiro do exercício anterior. Os saldos do exercício anterior são oriundos de recursos vinculados, sendo necessária a inclusão dos mesmos no orçamento 2018 para a devida aplicação. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 18 de janeiro de 2018. Marne Matheus Vitorino, prefeito municipal em exercício. Expediente número 7 de 2018, projeto de lei legislativo de número 7 de 2018. Altera a Lei Municipal 3292, de 30 de dezembro de 2014, e dá outras providências. A alteração proposta na Lei 3292, de 30 de dezembro de 2014, visa revisar o valor da gratificação especial paga aos servidores responsáveis pelas informações ao cidadão e também à ouvidoria recentemente criada. A proposta visa recuperar a defasagem proporcionada pela inflação do período, ou seja, desde a sua criação no ano de 2014. A mesa confia que o doutor plenário acate a iniciativa, aprovando-a. Assinam o vereador Léo Pereira. Presidente. Indicação. Número 1 de 2018, de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB, Lazinho Costa, do PDT, D'Ângelo Mota, do PDT e Adelino Silveira, do PDT. Os vereadores que a esta subscrevem, vem nesta oportunidade solicitar que, após ser discutido em plenário, obter parecer favorável em comissões, seja enviado ao Poder Executivo a seguinte indicação. Que seja feita uma revisão na Lei de Desenvolvimento Físico e Urbano do Município, Lei Municipal número 2595. 15 de janeiro de 2018, assinam o vereador Tony Araújo, Lazinho Costa, D'Ângelo Mota e Adelino Silveira. Pedido de providência de autoria do vereador Adelino Silveira, número 45/2018. O Executivo Municipal providencie o mais breve possível a substituição de lâmpada queimada na rua Júlio de Castilho, 1365. Assina o vereador Adelino Silveira. Expediente número 45 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Adelino Silveira. Que o Executivo Municipal providencie o mais breve possível a substituição de lâmpada queimada na rua Patrocínio Vieira Rosca, número 316. Assina o vereador Adelino. Expediente número 47 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Adelino Silveira, que o Executivo Municipal providencie o mais breve possível a colocação de um ponto de luz na rua Aquiles Soares, 400, na praia do Farol da Solidão. Assina o vereador Adelino Silveira. Expediente número 48 de 2018, pedido de providência do vereador Ednei Machado, que o Executivo Municipal providencie o patrulhamento e manutenção da via de acesso à Vila Esperança, na cidade de Mostardas. Atendendo o pedido da comunidade que reside no local, diante da dificuldade de acesso. Assina o vereador Adelino Machado, Ednei Machado. Expediente número 49, pedido de providência, de autoria do vereador Lazinho Costa e Tony Araújo, que o Executivo Municipal providencie o patrulhamento da estrada que dá acesso à Vila Esperança, antiga Vila Jeová, Mostardas. Vereador Lazinho Costa e vereador Tony Araújo. Pedido de providência, expediente número 50, de autoria do vereador Tony Araújo. Que seja feita melhorias na rua dos Cardeais, com colocação de barro em frente ao número 514. Assina o vereador Otoniel. Expediente número 51, de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo e Lazinho Costa. Que seja dada maior atenção nas estradas que dão acesso aos balneários de São Simão e Mostardense. Nos últimos dias, nos deparamos com muitos carros atolados em ambas as estradas, devido à falta de patrulhamento. Tony Araújo, Lazinho Costa, do PMDB. São essas as proposições, presidente. Então passaremos o espaço destinado aos líderes, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem de rodízio, vereador Tony Araújo, do PMDB.
Com a palavra, vereador, por 5 minutos. Presidente Léo. Colegas vereadores, plateia que nos acompanha nesse final de tarde, nesta noite. Eu venho, primeiro, falar... Eu tenho feito alguns pedidos, vereador Léo. Inclusive, semana passada, eu fiz uns pedidos de, sobre a iluminação pública, que a gente sabe que está precário no nosso município. E eu ainda falei semana passada que só da Avenida de Narte para lá tinha 29 pontos queimados. Então, também agradecer ao executivo que atendeu o meu pedido. Algumas lâmpadas foram trocadas, então, só para deixar registrado que a gente está aqui quando tem que elogiar que o serviço é feito e a gente tem que fazer. Mas tem muito mais a fazer, muito mais. E tomara que possa atender todas as demandas. Como eu sempre falo, hoje o contribuinte está pagando a taxa de iluminação pública. Pedido de providência meu e do vereador Lazinho, lá ali na Vila Esperança, que estava feio mesmo ali o acesso. O vereador doutor Adinei também já tinha feito pedido, então que bom que todos que os vereadores se interessam e que possam trabalhar pelo bem da comunidade. Mas, presidente Léo, eu venho aqui e recebi várias ligações, várias, do pessoal que vai visitar o nosso cemitério municipal. E aí, atendendo aos pedidos, o vereador D'Angelo, que esteve lá, e o vereador Adilino, e eu e o vereador Lazinho tivemos agora à tarde, para ver se realmente conferir, porque eu sempre falo aqui, eu gosto de falar e ter certeza do que, se a coisa está acontecendo, se está certo, se está errada, se o fato é verdadeiro. E fui lá, me deparei, o cemitério municipal está um horror, um desrespeito. O pasto tomou conta de dentro do cemitério. Tomou conta. É uma pouca de uma vergonha. Me desculpe, os colegas, mas é. Uma pouca de uma vergonha está o cemitério municipal. Se a funcionária está de férias, não sei, coloca o outro lá, desloca nesse período. Mas não dá para deixar do jeito que está, vereador Lazinho. Que nós vimos lá hoje. O pasto tomou conta. E outra coisa, a frente do cemitério ali, e eu digo porque eu fui muito criticado, falava muito, e eu não gosto de falar de quem não está aqui, mas me lembro muito bem, vereador Luiz, a vereadora Laís falava quando tinha alguma coisa. E está horrível lá, restos de caixão se desmanchando lá na frente, paletó de gente querido lá que tiraram e colocaram, sapato de gente querido que jogaram tudo lá na frente, um lixo que tomou conta da frente do cemitério. Antes cobravam muito, eu achei que eu trazia a solução. O troço está feio lá. E outra coisa, que o fedor é enorme. O fedor, e aí eu já culpo alguém, não estou culpando a prefeitura nessa parte. Acho que colocaram restos de animal ali no lixo do cemitério, que o odor é horrível, horrível. Acho que a gente tem que se conscientizar. Poxa vida, largaram um monte de osso, de carne, está fedendo ali. Mas vereador Léo, vamos ter cuidado, eu peço o vereador André, líder do governo, peço para que o pessoal da Secretaria de Obras vão lá tomar uma providência, porque está feia a coisa. Nosso cemitério é um desrespeito. E eu vou dizer, quando eu recebi a crítica lá, eu fui lá para ver realmente quando estava errado, e eu cansei de dizer que estava errado, que tinha que arrumar aquilo lá, mas está pior, está horrível. Está horrível. É um desrespeito à administração municipal com o nosso cemitério. E, nesses 40 segundos... eu quero reforçar aqui um pedido do vereador Lazinho Costa, que a Secretaria de Obras possa arrumar ali a rotatória,
A gente sabe que o pessoal bateu ali mais de uma vez, tem que se conscientizar, tem a sua culpa quem fez aquilo ali, mas a prefeitura, da melhor maneira possível e mais rápida, que possa solucionar aquele problema ali, que ali não deixa de ser um cartão postal. É bonito, um farol. Eu me lembro quando estavam as plantas bonitas ali, ele bonitinho, pintadinho. Então quero deixar registrado, então, nesse meu primeiro espaço de liderança, esses meus dois pedidos para o governo. Obrigado. O vereador André Soares agradece. Vereador D'Ângelo Mota. Com a palavra, o vereador. Senhor presidente, Léo Pereira, colegas vereadores, cidadãos funcionários da casa, plateia que se faz presente na noite de hoje, nossos ouvintes que estão nos ouvindo via internet. Esse espaço, senhor presidente, de liderança do partido, nós queremos primeiramente agradecer no seu nome a presidência da casa, né? E nós temos encaminhado algumas demandas à presidência da casa, da mesa. Nós queremos agradecer pela atenção que a gente tem tido, tanto da sua parte, tanto da sua assessoria, o jurídico da casa, né, tem feito uma parceria, graças a Deus, a gente agradece por isso na sua pessoa. E hoje tivemos a visita lá do 4º Distrito, do Bacupari, uma situação complicadíssima, que vamos deixar bem claro, é óbvio, ela não vem de agora, só que nós temos que resolver essa situação agora. Temos que tentar, pelo menos. É óbvio que é uma questão judicial, um processo que desde 2009 tramita na Justiça Federal, que é a questão dos nossos balneários. Hoje as pessoas são impedidas de pregar um prego, arrumar uma janela, né? E as pessoas, aconteceu isso lá na Lagoa Azul, acho que uns 10, 15 dias atrás, né? A juíza tinha despachado algumas liminares autorizando a ligação de luz, e ela mesma entendeu, revogou essas liminares, mandou cortar a luz de todo mundo e gerou um transtorno complicadíssimo. Tivemos na quinta-feira, agradeço o vereador Léo, o vereador Tony, é esse, acho que nós três tivemos lá juntamente com o prefeito exercício Marne Matheus Iturino, passando essa situação, conversamos e vamos, né, se Deus quiser, instalar durante essa semana na Lagoa Azul. A princípio ficou marcado para sábado, mas agora houve um pedido para sexta. Acho que o vereador Adelino vai entrar em contato lá e vai nos confirmar durante essa semana. Os colegas vereadores são convidados. Mas, senhor presidente, tem uma série de questões, e eu deixo bem claro, sempre que vem essa tribuna, que a questão jurídica não é o meu forte, até porque eu não tenho formação. Procuro, quando não sei, procurar auxílio. Procuro sempre auxílio da casa, ou até de amigos que tenho, que exercem advocacia. Mas há uma série de confusões assim, nessa questão jurídica, e a gente às vezes fica sem saber o que entender. Mas nessa questão do processo, me chamou muita atenção hoje, presidente, quando nós recebemos a visita do pessoal aqui da Lagoa Azul, que a Secretaria de Meio Ambiente, é isso, Secretário Municipal de Meio Ambiente do município de Mostardas, né, assinou uma autorização para que esta pessoa pudesse cercar o seu pátio lá na Lagoa, no Bacupari. Tá? Isto é o que está aqui. Eu não li toda a íntegra, né? Mas até podemos ler depois, vereadores que estavam ali à tarde. E o seguinte, há 10 dias, máximo 15 dias depois, vai a fiscalização fiscal da prefeitura, vai lá e multa essa cidadã. Isso é só algumas coisas assim que estão acontecendo, que nos chamam a atenção, mas o que mais me chama a atenção, senhor presidente, é que esta mesma moradora, no dia 8 de março, né, de 2017, se é verdade, foi no ano passado, o governo, a gestão está agora, assumiu em 2018, fez um pedido à Prefeitura Municipal de Mostardas, está aqui o protocolo dela, assinado pelo servidor responsável, pedindo esclarecimento do terreno dela. Citou o terreno, a rua, a localização, se ela está na área de preservação ou se não está na área de preservação. Se está na área consolidada ou não está na área consolidada. E até hoje ela não teve a resposta. Digo bem claro que o governo está agora
Ou melhor, eu até estou já confundindo de tantas coisas que eu tenho para falar, eu estou confundindo. 2017 era o prefeito Moisés Pedoni. Então vamos retirar o que eu coloquei. Então em 2017 ela fez um protocolo na prefeitura, se não me foge a memória, nós aqui na casa e o cidadão, acho que tem um prazo de 30 dias para receber. Até hoje ela está aguardando o seu pedido e sequer teve uma resposta. Mas volto novamente a agradecer à Câmara, vamos tentar entrar como parte interessada dos moradores nesse processo, porque é um processo complicado, é um processo delicado, é um processo que vem se arrastando há anos e dificulta muito a situação dos nossos veranistas, dos balneários, os pescadores que moram, tem gente que sobrevive da pesca, que mora no balneário. Nós tivemos visita aqui no final deste, do ano passado, agora 2017, de uma mãe que tem um filho deficiente, é totalmente deficiente, não caminha, não conversa, precisa de uma série de medicamentos de nebulização, está fora da área consolidada e não consegue. É óbvio que nós... E é isso, não adianta a gente querer também jogar para a torcida e fazer uma política barata aqui na tribuna. Não é essa a questão. A gente sempre deixa bem claro que quem está fora da área consolidada, é óbvio que não... Vou voltar no próximo espaço, que eu tenho espaço, senhor presidente, para não tomar mais o tempo, eu volto no próximo espaço. Obrigado. Obrigado, vereador. Obrigado. Vereador Jeder, agradece. Obrigado. Então, passaremos o espaço do grande expediente, com 10 minutos para cada vereador. Por ordem, vereador Dr. Luiz, agradece. Vereador Tony Araújo, cedeu ao vereador D'Ângelo. Então, senhor presidente, só para concluir meu raciocínio, então, né, eu quero agradecer ao vereador André Soares, líder do governo, que sempre prontamente nossas solicitações que são feitas ao Executivo, sempre tem procurado auxiliar, eu lhe agradeço. Mas vou voltar agora ao assunto em foco, que foi realmente, vereador Tony, a visita e as fotos, meu celular terminou a bateria, está carregando ali, da situação do nosso cemitério no município de Mostardes. É até complicado de se falar. Na verdade, o cemitério já teve muitos assuntos, até polêmicos, aqui nessa casa, foi debatido, e eu espero que o Executivo Municipal, a partir de amanhã, passe lá, porque assim tem tanto chefe, eu não entendo assim, porque na prefeitura tem tanto chefe. Não ia colocar CC, a crise é muito grande, mas tem CC por os horrores. E chefe tem a fuzel. O que não falta é chefe. Então eu não acredito que não vai ter um chefe que possa ir até o cemitério amanhã, de preferência na primeira hora, e dar uma olhadinha na situação que está lá. Lamentável, vergonhoso para o município de Mostardas, vergonhoso para a Secretaria de Obras, as condições que encontra o nosso cemitério aqui em Mostardas. Mas de certo, amanhã, porque tem uns que tem um saláriozinho bem gordinho, tem uns que gostam de jogar carta, de certo, amanhã vai ter tempo de deixar a carta, que mete carta no horário do expediente, e vão ter um pouquinho de tempo de ir até o nosso cemitério e ver a baderna, a confusão que está no nosso cemitério local aqui de Mostardas. Aí a gente vem e fala aqui, é complicado, eu nem vou falar sobre os cargos, porque eu tenho tanta coisa para falar hoje, e eu tenho pauta, eu tenho ordem do dia, e eu tenho muita coisa para falar hoje. Muita coisa. Coisa até que, na verdade, interessa muito a comunidade e me interessa. Porque eu tenho recebido cada ligação, que olha, é de tirar o chapéu. É de tirar o chapéu. Nós aprovamos semana passada. Nós vamos aprovar hoje. Nós vamos aprovar semana que vem, dia 29, que é a última reunião, depois nós vamos entrar em recesso em fevereiro. Vereador Tony, eu fiz uma conta por cima, eu não vou dar o número estimado, mas no próximo espaço eu vou voltar. Nós vamos votar mais de 50 contratação de cargo emergencial. Mais de 50. E eu não acredito que as coisas não andam. O município está todo sujo, as ruas estão tudo desarrumadas, porque uma firma ganhou e desistiu. Tranquilo. Nós vamos votar hoje para contratar 10 cargos para a Secretaria de Obras. Eu não sei quantos tem. E por isso que eu fiz um pedido, acho que não veio a resposta do meu pedido ainda. Quantos nos anos 2017, quantos contratos emergenciais nós autorizamos aqui? Aí para prioridade não tem. É isso que me indigna e que às vezes eu fico
Me engasgo, não posso falar muitas vezes o que tenho vontade. A vereadora Grace disse uma vez que quando a gente tem vontade tem que falar. Mas não, até em respeito, eu acho que muitas vezes há pessoas que têm se preocupado, que têm tentado dar o máximo de si, a gente tem que ter um pouquinho de consideração, de respeito e respeitar aqui nessa casa. Mas tem tanta gente, meu Deus do céu. Vou bater todos os dias aqui nessa casa da farmácia, aqui no postinho. Todos os dias, isso aí vai ser sagrado. Uma pinceladinha no espaço do líder, no grande expediente, explicações pessoais, para mim não tem problema. E na rádio também eu gosto de falar. Gosto de falar. Isto para mim é prioridade. O tal bendito carro das placas lá da solidão, que dá 4 viagens por dia, acho que não chegou a planilha para mim, porque eu já tenho, na verdade. Eu apenas quero fazer um comparativo. Então é essas coisinhas, a gente é chato, a gente é enjoado, mas para mim são prioridades. São prioridades. E acho que nós temos que começar um debate, vereador Tony, com todo o respeito aqui a cada um dos vereadores, porque aqui são opiniões diversas. E nós não temos, assim, isso é da democracia, isso é de cada vereador, eu não estou criticando aqui, e não quero, não pretendo neste momento fazer isso, porque acho que as coisas têm o momento certo, o lugar certo e apropriado certo. E tomara chegar mês de março, eu estou torcendo que chegue o mês de março. Tomara, adeus. Então fica esse nosso pedido, encarecidamente, que dê uma olhadinha no nosso cemitério de Mostardes. Que dê uma atenção especial para a nossa farmácia e a sala de vacina aqui no posto que foi fechado. Que dê uma atenção especial no início das aulas agora, de uma psicóloga para a Secretaria de Educação que nós não temos. Nós temos um surto hoje, mundialmente conhecido, me permitam a expressão de usar essa palavra, que isso para mim é uma praga gigantesca, tá? Que é esses jovens tentando tirar vida, suicídio, morte, loucura, e a Secretaria da Saúde não consegue mais atender. Não consegue mais atender. A demanda é muito grande. Então são alguns pedidos que a gente é repetitivo, que a gente fala, que a gente busca. Eu até já vou entrar num assunto assim, senhor presidente, porque depois eu vou ter outros vários assim. Ó. Eu sinto, lamento, e não estou colocando isso à mesa diretora, porque sei que esta casa tem respeitado até hoje este momento, mas infelizmente, se prega uma união, se prega uma parceria, se prega um diálogo que ele não existe. Nós cansamos de pedir ao Poder Executivo, quando mandarem os projetos para essa casa, que mandem os projetos separadamente, para que cada vereador possa opinar, votar, conforme a sua convicção. Pedimos isso, está registrado aqui na tribuna da casa. Porque a minha ideia, pelo menos eu vou responder por mim na Comissão de Finanças, nosso presidente hoje, vereador Geder, não estava presente, mas estava o vereador Tony, colega vereador Ednei. A minha intenção não é trancar nada na comissão. Não tenho intenção nenhuma de trancar o Poder Executivo, até porque são demandas importantes da comunidade. Mas depois da ligação que eu recebi hoje, com todo o respeito que eu tenho ao vice-prefeito do município de Mostardes, prefeito em exercício, que tem sido infeliz nas suas colocações. Me ligar hoje e dizer que eu estou retalhando com retaliações aqui nesta casa é uma infelicidade. Apenas eu fiz um pedido de desmembramento. E se é para usar a questão regimental, nós vamos usar a questão regimental, não tem problema nenhum. Sabe por que, que nós não vamos votar, e eu pelo menos não vou votar agora, este projeto, vereador Léo? Porque está vindo um projeto aqui para essa casa, autorizando uma contratação de mais 20 horas para o biólogo, e para o engenheiro, até 20, e neste mesmo projeto está vindo o cargo do chefe de gabinete do vice-prefeito, que hoje tem uma exigência que tem que ter ensino fundamental, quer rebaixar para, ou melhor, ensino médio, quer rebaixar para ensino fundamental, e bota assim engavetado no meio para ver se ninguém vê e se passa por baixo dos panos. Comigo não, eu não voto. E se ficar na comissão até março, tenham certeza, comunidade, que nós não vamos votar, porque um pedido nosso, nós pedimos hoje, com todo o respeito que eu tenho, ao colega vereador André Soares, que tem feito o máximo para ajudar. E tem feito o máximo pelo esse governo. Tem investido, se tem um camarada, eu não tenho problema nenhum. Tem gente que fica com biquinho comigo quando eu falo essas coisas. E eu não tenho problema nenhum.
Para mim, vereador D'Angelo Mota, o cara que eu me espelho no governo hoje, que eu procuro alguma informação, é o líder do governo que está aqui. Com bom diálogo, tivemos divergência, várias. Não votamos junto, cada um tem sua opinião, mas é o cara que eu respeito, porque é o cara que quando se pede uma solução, e às vezes nem se pede, que foi o caso de hoje, já anotou o protocolo para trazer um esclarecimento, é o cara que está aberto ao diálogo. Agora ligar para mim, que eu estou fazendo retaliação, que eu estou com picuinhas, um cargo que é de seu interesse próprio, com licença, meus amigos. Com licença, eu nem vou falar mais coisitas hoje, porque acho que não é apropriado para o momento. Mas se precisar na semana que vem, ou até em março, vereador Tony, nós estamos prontos ao diálogo. Então não vem com caminha de gato tentando embutir coisinha por baixo dos papel que para mim não cola. Querem desmembrar, contratar o biólogo, contratar o engenheiro separadamente e tirar o cargo do vice-prefeito, chefe de gabinete do vice-prefeito. Querem rebaixar a escolaridade do camarada ou da camarada. Esta é minha opinião e eu respeito qualquer um dos vereadores que aqui tiverem votar a favor ou contra, não tem problema. Como é que eu vou votar a favor um projeto que eu sou contra? E eu disse isso pessoalmente para ele naquele dia da reunião lá, vereador Tony, que estava eu, o senhor e o vereador Léo, que vocês saíram, eu fiquei com o vice-prefeito, que eu sou contra. Mas como é que eu vou votar um projeto contra que está contratando, autorizando aumentar uma carga horária de um biólogo do município e do engenheiro? Meu Deus, é uma coisa simples, vem desmembrado, cada um vota conforme quer, do jeito que acha que quer. Agora, com pressãozinha para cima de mim, que é parte legal, eu não sou advogado. Mas para Banzo, não me tire para Banzo. Quer ilegal, vamos para o legal. Obrigado, senhor presidente. Vereadora Adilino Silveira. Agradece. Então passaremos o espaço destinado à matéria em pauta. Presidente, na pauta temos os expedientes número 30, 31, 32, 33 e 34, projetos de lei do Poder Executivo. Temos o expediente número 7 de 2018, projeto de lei legislativo de autoria da mesa diretora. Não. O expediente número 1, indicação de autoria dos vereadores Tony Araújo, Lazinho Costa, D'Angelo Mota e Adelino Silveira. Os expedientes número 45, 46 e 47 são pedidos de providência de autoria do vereador Adelino Silveira. O expediente número 48, pedido de providência de autoria do vereador Adnei Machado. O expediente número 49, pedido de providência do vereador Tony Araújo e Lazinho Costa. Também o expediente 50 e 51, também pedidos de providência de autoria dos vereadores Tony e Lazinho. É essa matéria em pauta, presidente. Então passaremos ao espaço destinado à discussão da pauta, com 10 minutos para cada vereador. Não havendo interesse em discuti-lo, passaremos o espaço da matéria e da ordem do dia, com 10 minutos para cada vereador. Processo número 1 de 2018, senhor presidente, presente projeto de lei busca a contratação de dois operadores de máquinas e equipamentos agrícolas para atuarem nas patrulhas agrícolas do município, mais especificamente no 4º Distrito Dr. Edgardo Pereira Velho e aqui na sede. No momento não tem nenhum concursado aguardando ser chamado, já que o último foi realizado em 2011. Mostarmos por ser um município agrícola com grande extensão territorial, com vários pequenos produtores, necessita de várias patrulhas agrícolas para atender sua necessidade. Como a necessidade por hora é emergencial e temporária, até a realização de novo concurso público, é que encaminhamos o referido projeto de lei. Diante do exposto, submetemos o presente projeto para análise posterior votação. Mussardas, 13 de janeiro de 2018, Moisés Pedoni, prefeito municipal. O projeto tem parecer favorável às comissões, presidente. O projeto
Projeto de Lei 01 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Vereador D'Angelo Mota, com a palavra. Senhor presidente, eu só venho fazer uma justificativa, e ela é bem rápida, não quero também estar tomando muito tempo, sobre esse projeto de lei, né? Nós conversamos sobre isso, vereador Léo, isso é um projeto, uma lei que já veio no ano passado dessa casa, não foram contratados, né? Até porque o vereador Léo colocou aqui para nós que as máquinas não estavam à disposição do quarto distrito, né? E eu fiz uma colocação aqui, acho que uns 20 dias atrás, sobre a questão que quando chegasse um projeto aqui nessa casa, eu ia procurar melhor me aprofundar na lei, me aprofundar no cargo, ver o salário, ver as condições, ver se realmente... Tive lá por duas vezes, mas a gente sabe, o secretário estava no momento buscando uma das máquinas até que foi o quarto distrito, noutra vez estava no balneário, né? Tentei algumas informações com os secretários... Na Secretaria de Obras e Secretaria de Agricultura não tive a sorte, né? Sei que o nosso secretário de Agricultura está em férias, mas isso é só para justificar meu voto, senhor presidente, né? E a pedido do senhor que fez esse pedido, a gente realmente viu, as máquinas estão lá, né? O senhor, o vereador Gedder e o vereador Adilino são a representação do quarto distrito, tem, né? Moram lá, residem lá, enfim... Então é só para justificar, e eu não vou vir também em todos os projetos, cada um que for votado aqui justificar. Pedimos o impacto financeiro, pedimos o índice de pessoal, né? A prefeitura remeteu para nós, estamos no aguardo de alguma coisa, mas como eu disse, como a gente vai entrar em recesso também agora dia 29, semana que vem é a última reunião, a nossa intenção aqui não é, e nunca foi, nunca será, de trancar projetos do executivo. A gente só pede essas solicitações quando é atendido, pois bem, e quando não é atendido, cabe a nós procurar os recursos cabíveis. Só para justificar, senhor presidente, sou favorável ao projeto. Obrigado. Obrigado, vereador. Continua em discussão o projeto de lei 01 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado o projeto de lei 01 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 4 de 2018. Autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato indeterminado. Presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa a fim de que o Poder Executivo possa realizar a contratação emergencial por um tempo determinado de um servidor para o cargo de tesoureiro a ser lotado na Secretaria Municipal de Finanças. A necessidade emergencial e temporária está caracterizada pela nomeação do tesoureiro Sidney Jesus Araújo do Amaral no cargo de secretário municipal de Finanças, conforme portaria número 34975, de 2 de janeiro de 2017, em anexo. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Nos tardes, 13 de janeiro de 2018, Moisés Pedoni, prefeito municipal. O projeto de lei 04 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Então, coloque em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 04 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Não, não vai nada.
Ainda bem que eu não faltei as aulas da professora Nilza, que daí o cara, né, dobradura e tal. Expediente número 5 de 2018, projeto de lei número 5 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. O presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa a fim de que o Poder Executivo possa realizar a contratação emergencial por tempo determinado de um servidor para o cargo de psicólogo para atuar na sede a ser lotado na Secretaria Municipal de Saúde. O motivo de tal contratação está no fato de que uma das psicólogas do município e a única que atenda na Secretaria Municipal de Saúde, assumiu o cargo de diretora da área médica, deixando assim o cargo em aberto. A contratação por meio de processo seletivo visa dar continuidade na demanda dos usuários que buscam atendimento no Centro Comunitário Dr. Valmor Machado. Soma-se a isso o fato de que a psicóloga contratada emergencialmente tem seu contrato encerrado 11 de fevereiro de 2018, conforme cópia do contrato em anexo. Diante do exposto, metemos o presente projeto de lei para a prestação, análise e posterior votação. Nos tardes 13 de janeiro de 2018, Moisés Pedoni, prefeito municipal. O projeto tem parecer favorável às comissões, presidente. O projeto de lei 05 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não tendo interesse dos vereadores em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado o projeto de lei 05 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 6 de 2018, projeto de lei número 6 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. O presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa a fim de que o Poder Executivo possa realizar a contratação emergencial por tempo determinado de um servidor para o cargo de fiscal a ser lotado na Secretaria Municipal de Finanças. O motivo de tal contratação se dá pelo fato de que um dos servidores está afastado por motivo de aposentadoria e não há mais classificados pelo concurso, assim faz-se necessário a contratação emergencial para fiscalização dos estabelecimentos comerciais e demais setores do município. Cabe ainda ressaltar que o que está em fase de estudo, a preparação, a realização de concurso público para preenchimento da vaga. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 13 de janeiro, assina o prefeito Moisés Pedoni. O projeto tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei 06 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não tendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 06 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 9 de 2018, projeto de lei número 9 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato temporário. Senhor presidente, o presente projeto de lei tem finalidade a contratação de um engenheiro civil a fim de auxiliar na elaboração e fiscalização de projetos
desenvolvidos no setor de engenharia da Secretaria. Cabe reforçar que a Secretaria Municipal de Coordenação e Planejamento possui em seu quadro de funcionários um engenheiro civil e um arquiteto, que desempenham trabalhos de elaboração de projetos para todas as secretarias do município, atendimento aos munícipes com aprovação de projetos pedidos através de protocolos, elaboração de laudos e vistorias técnicas. Consta ainda na sua agenda atual de trabalhos, fiscalização e elaboração de relatórios de vistorias de cronogramas de desembolso e inserção de dados no sistema CIMEC referente a obras do FNDE, atendimento às normas técnicas da Caixa Econômica Federal, como fiscalização e elaboração de boletins de medição para as obras de revitalização e reforma da Praça Luiz Chaves Martins e prédio multiuso, acompanhamento, fiscalização e inserção de dados no sistema da FUNASA para a futura obra da estação de tratamento de esgoto. Destacamos ainda que uma das novas atribuições legais atribuídas pela Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência é a elaboração de relatórios de acessibilidade a órgãos públicos. Ressaltamos que a mesma lei dá coercibilidade a tais requisitos de acessibilidade ao alterar o artigo 11 da Lei de Improbidade Administrativa, Lei nº 8.429, de 2 de junho de 1992, de forma a tipificar como improbidade a negligência no cumprimento de requisitos de acessibilidade. Conforme observado, há uma crescente demanda na ordem de planejamento municipal, no qual nosso município precisa de qualificar e ampliar seu quadro técnico para, assim, ofertar melhores políticas públicas à população, bem como adequar-se à legislação vigente. Reforça-se ainda que, com a municipalização do licenciamento ambiental em vigor, certamente tivemos a ampliação de serviços de certidão de zoneamento no âmbito da Secretaria, acarretando, assim, novas e necessárias demandas de serviços. Além das demandas da Prefeitura, o setor de engenharia da Secretaria Municipal de Planejamento atende questões da Câmara de Vereadores e de outras instituições cujo pedido seja de ordem pública. Outra questão importante que exige um esforço da Prefeitura Municipal na continuidade administrativa são os convênios 0569-07, 139-09 e 0217-14, que envolvem a FUNASA e Corsã, para os projetos de saneamento básico e tratamento de esgoto, os quais foram licitados e deverão, em breve, ter início das obras. Com base no acima exposto, justifica-se assim o pedido em questão, pois o mesmo busca atender o interesse público emergencial e demandas pendentes que carecem de profissional específico na área de engenharia para a elaboração e, assim, prestar melhores serviços ao cidadão. Em tempo, cabe salientar que não há concursados aguardando para serem chamados e esta em fase de estudo e preparação à realização de concurso público para preenchimento da vaga. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para análise e posterior votação. Nos tardes 4 de janeiro de 2018, assina o prefeito Moisés Pedoni e o projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 09 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Então, coloque em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade, ressalvando, senhores vereadores, o direito de retificá-lo por escrito dentro do prazo regimental. Opa, é isso, troquei. Desculpa. Está aprovado por unanimidade. Desculpe. Aprovado por unanimidade o projeto de lei 09 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Eu fico me desviando aqui. Para vocês, o culpado.
Expediente número 10/2018, projeto de lei número 10/2018, autoriza do Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. Presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um servidor preparado e equipado para atender os chamados quando são encontrados animais soltos na cidade, no asfalto, nas estradas vicinais próximas à cidade. No momento, o município não tem nenhum servidor concursado para a função. Cabe ainda salientar que está em fase de estudo, preparação e realização de concurso público para preenchimento da vaga. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e postura votação. Mostardas, 4 de janeiro. Assina o prefeito Moisés Pedoni. O projeto de lei tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 010/2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 10/2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 13/2018, projeto de lei número 13/2018, prorroga o Estado do Rio Grande do Sul o uso das dependências da Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida para funcionamento da Escola Estadual de Ensino Médio Mário Quintana. A Escola Estadual de Ensino Médio Mário Quintana utiliza as dependências da Escola Fundamental Municipal Nossa Senhora Aparecida desde 2006. O termo de cedência venceu e precisa ser renovado, já que o ensino médio está em pleno funcionamento. Como o objetivo do município é atender os alunos do 4º Distrito, em sua localidade, devido à grande distância de deslocamento até a sede, e o ensino médio, a competência do Estado, necessário se faz o termo de cedência, onde se formaliza esta cooperação entre município e Estado. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para análise e postura de votação. Assina o prefeito Moisés Pedoni. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 013/2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não tendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 013, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 14/2018, projeto de lei número 14/2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. O presente projeto de lei busca a contratação emergencial e temporária de 2 operadores de máquinas e equipamentos rodoviários para atuar na sede do município e de mais distritos. A necessidade é emergencial e temporária, caracterizada pela nomeação dos servidores Edson José Brasil, conforme portaria 34977 de 2 de janeiro de 2017, como secretário municipal de Obras, Saneamento, Transporte e Trânsito, e Luiz Rodinei da Silva, conforme portaria 35807, de 3 de abril de 2017, como secretário municipal de Agricultura e Desenvolvimento Econômico.
Cabe ainda ressaltar que o contrato, os contratos emergenciais vigentes se encerram dia 22 de janeiro de 2018, conforme anexo. Com a necessidade temporária, por hora e emergencial, é que encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. No sábado, às 8 de janeiro, assina o prefeito Moisés Pedoni. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 014 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Vereador D'Angelo Mota com a palavra, são 10 minutos. Presidente, com todo respeito, esse projeto de lei que nós vamos acabar de votar agora, eu já de antemão vou dizer que sou totalmente favorável, porque né, nós temos dois servidores que hoje são lotados nas secretarias, que estão num cargo de chefia, num cargo de secretário, mas eu tenho certos, nem sei se é a palavra certa, mas vou dizer espante, quando o executivo publica, diz que está fazendo uma economia gigantesca no seu quadro de funcionários, que os secretários são do quadro, que é mais barato, porque são do quadro, reduz, é óbvio que reduz, porque eles já têm o seu salário, são concursados do município, recebem só a diferença do seu salário, economia, foi dita pelo governo. E hoje nós vamos votar dois projetos de lei, autorizando a contratação de dois funcionários, para ingressar nos cargos do secretário de obras e do secretário de agricultura do município. Digo, registro, não tenho problema nenhum com qualquer um dos secretários, pelo contrário, um até parente meu, primo, segundo. Fazem um trabalho fantástico dentro do município. Só o cego, o pior cego é aquele que não quer enxergar. E olha que eu ando. E sempre que eu ando, dentro do município, balneários, interior, estão os dois camaradas com máquinas trabalhando. O meu ponto de vista, senhor presidente, já foi manifesto desta casa, eu não sou contra. E nós fomos parceiros e colocamos isso para a administração passada, e eu vou realmente, de novo, colocar para essa gestão. Nós temos que criar um cargo de direção. Direção das estradas, diretor das estradas vicinais do município de Mostardes, que é responsável para isso. Agora, nomear um secretário para uma pasta que, com todo respeito, como eu já disse, presta um belíssimo trabalho, mas não exerce a sua função como secretário do município. Não dá expediente na secretaria, tanto de obras como de finanças, e eu falo isso tranquilamente. Querem ligar, querem dizer, minha gravação está aqui, minha fala está aqui, pode ouvir amanhã, não tenho nada contra. Agora, essa economia que o governo pregou no começo, né, que é contratar secretários funcionários do município, isso aí hoje, para mim, caiu por terra. Nós vamos contratar dois para ficar no lugar. Se nós vamos contratar, vamos ter que pagar, isso é óbvio. Então, só para deixar registrado. Obrigado, senhor presidente. Continua em discussão o projeto de lei 014 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Não havendo mais interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 14 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 15 de 2018, projeto de lei número 15 de 2018, autoriza o Poder Executivo a renovar convênio com a EMATER e Ascari da outras providências. Senhor presidente, presente projeto de lei
tem por objetivo renovar o convênio entre a Prefeitura Municipal de Mostardas e a Associação Rio Grandense de Empreendimentos de Assistência Técnica e Extensão Rural, EMATER, juntamente com a Associação Sulina de Crédito e Assistência Rural, ASCAR, que tem como finalidades específicas do programa a difusão de conhecimentos científicos de natureza técnica, econômica e social necessárias ao aumento da produtividade e qualidade da produção agropecuária e a melhoria das condições de vida no meio rural, de acordo com as políticas públicas dos governos federal, estadual e municipal. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 8 de janeiro de 2018. Assina o prefeito municipal Moisés Pedoni e o projeto tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei 015 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Então, coloque em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado, por unanimidade, o projeto de lei 015 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 16, projeto de lei número 16 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. O presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de substituir o professor Jorge Luiz Prestes dos Passos, que está respondendo pela direção da Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida, conforme portaria em anexo. A referida contratação se dará através dos classificados em processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018, assina o prefeito Moisés Pedoni. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 16 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o processo de projeto de lei 16 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 17, projeto de lei número 17 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tendo determinado. O presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de substituir o professor Jorge Luiz Prestes dos Passos, que está respondendo pela direção da Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida, conforme portaria em anexo, e que também cumpria a carga horária na disciplina de técnicas agrícolas. A referida contratação se dará através dos classificados em processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018, assina o prefeito Moisés Pedoni. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 017 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não tendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 17 de 2018, de autoria do Poder Executivo.
passar para mim. Para dar um descanso. Expediente número 18 de 2018. Projeto de lei número 18 de 2018. Autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. O presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um professor de educação infantil para atuar na Escola Municipal Fundamental Emílio Ferreira de Lemos, tendo em vista a obrigatoriedade, desde 2016, de abrir turma de pré-escola na referida escola. Como não há concursados aguardando para serem chamados, e o último concurso público foi realizado em 2012, precisamos lançar mão do contrato emergencial. Já para a Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida, é para suprir a vaga da professora Elaine Machado Dória Rodrigues, que se aposentou em março de 2017, conforme portaria em anexo. As referidas contratações serão através dos classificados em processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018, assina o prefeito Moisés Pedoni. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 018 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Então, coloque em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 018 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 19 de 2018, projeto de lei número 19 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. O presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar dois professores de língua estrangeira, sendo um para substituir o servidor Paulo Marçal de Vargas, que se aposentou por motivo de saúde em 2015, conforme portaria em anexo, e o outro para substituir a professora Paula Veridiana de Brito Lima, que atuava na sede e foi removida para a Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida, no 4º Distrito, mesmo local de residência da servidora, na vaga da professora Sônia Maria Folgiarini, que se exonerou, conforme portaria em anexo. Os contratados atuarão nas escolas municipais Marcelo Gama, Marcílio Dias e Rui Miguel Colares Victorino. Como não há concursados aguardando para serem chamados, precisamos lançar mão do contrato emergencial. As referidas contratações serão através dos classificados no processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018, assina o prefeito Moisés Pedoni. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 019 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 019 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Branco,
Tá que nem pisca hoje. Ih, olha aqui, ó. É? Expediente número 20/2018, projeto de lei número 20/2018. Autoriza o Poder Executivo a celebrar o contrato, tempo determinado. Senhor Presidente, projeto de lei que se impõe pela necessidade de contratar um professor de Geografia para substituir a servidora Leda Tanise Pinto de Oliveira, que se exonerou, conforme portaria em anexo, para atuar na Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida, no 4º Distrito. Como não há concursados aguardando para serem chamados, precisamos lançar mão no contrato emergencial. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e postura votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018. Assina o projeto o prefeito municipal Moisés Pedoni. O projeto tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei 020 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo quem discuta, coloque em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 020 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 21 de 2018, projeto de lei número 21 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar o contrato tendo determinado. O presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um professor de matemática para substituir o professor Gladimir da Silva Lopes, que atuava na Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida e foi removido para atuar na Escola Municipal Fundamental Dr. Ginardo Silveira Martins, na sede, mesmo local de residência do servidor. Como não há concursados aguardando para serem chamados, precisamos lançar mão do contrato emergencial. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e postura da votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018, Moisés Batista Pedoni, prefeito municipal. O projeto tem parecer favorável. O projeto de lei 021 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 021, de autoria do Poder Executivo.
Expediente número 22 de 2018, projeto de lei número 22 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Senhor presidente, presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um professor de séries iniciais para substituir a professora Edneia Luísa Zaca Costa, que assumiu a direção da Escola Municipal Fundamental Emílio Ferreira de Lemos, conforme portaria em anexo. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018, assina o prefeito Moisés Pedoni. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 022 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Então, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 022 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 23 de 2018, projeto de lei número 23 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. Senhor presidente, presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um professor de séries iniciais para substituir a professora Lisiane Ferreira Machado, que assumiu a direção da Escola Municipal de Ensino Infantil, Dona Yolanda Teste, conforme portaria em anexo. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo. Como a finalidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018, assina o prefeito Moisés Pedoni. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 023 de 2018, de autoria do Poder Executivo. O projeto de lei 023 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 023 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 24 de 2018, projeto de lei número 24 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. Senhor presidente, presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar 3 professores de séries iniciais, sendo 2 para substituírem as servidoras Neiva Braga Carneval e Elaine Machado Dória Rodrigues, que atuavam na Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida e que se aposentaram no ano de 2017, conforme portarias em anexo. E a outra, para substituir a professora Patrícia Fabiana Vomer da Silva, que foi removida da Escola Municipal Fundamental Maria Quitéria do Nascimento, para a Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida, com o objetivo de atender o quinto ano. Como não há concursados aguardando para serem chamados, precisamos lançar mão do contrato emergencial. As referidas contratações serão através dos classificados
no processo seletivo, com a necessidade emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação, mostrado às 10 de janeiro de 2018. Assina o prefeito Moisés Pedoni. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 024 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não existindo interesse em discuti-lo, coloco em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 024 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 25 de 2018, projeto de lei número 25 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato em tempo determinado. O presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um servente geral para atuar na Escola Municipal Fundamental de Narte Silveira Martins, onde irá suprir a vaga da servidora Eleusa Silveira de Souza, que foi designada para atuar na Escola Municipal de Educação Infantil L. Rodrigues da Silva, na vaga da servidora Gleiciane Neto Ribeiro, que solicitou licença de interesse particular, conforme portaria em anexo. A referida contratação será através dos classificados no processo seletivo, com a necessidade emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostrado às 10 de janeiro de 2018, assina o prefeito Moisés Pedoni. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 025 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo quem o discuta, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 025 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 26 de 2018, projeto de lei número 26 de 2018. Autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato em tempo determinado. O presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar dois serventes de merendeira, sendo uma para atuar na vaga. Uma vaga para atuar na Escola Municipal Fundamental Marcílio Dias, onde irá suprir a vaga da servidora Helenita de Fátima Dias de Souza, que se aposentou, conforme portaria em anexo, e a outra para atuar na Escola Municipal Fundamental de Narciso Martins, na vaga da servidora Mônica Denise. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo, como a necessidade emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostrado às 10 de janeiro de 2018, assina o prefeito Moisés Pedoni. E o projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 026 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Então, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto 26 de 2018, de autoria do Poder Executivo.
expediente número 27/2018, projeto de lei número 27/2018. Autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. O presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar 7 atendentes geral para atuarem nas escolas municipais de educação infantil, Hélio Rodrigues da Silva, Yolanda Tesch e Vó Tota, para suprirem as vagas abertas pelas exonerações a pedido da servidora Tamires da Silva Cardoso, conforme portaria em anexo, da licença interesse da servidora Josiane Silveira da Costa, conforme portaria em anexo, da licença interesse da servidora Thaís Vieira Pereira, conforme portaria em anexo, da licença interesse da servidora Letícia Vieira Pereira, conforme portaria em anexo, da remoção das servidoras Joicimara Machado Fogaça e Camila da Silva Rosa, para a Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida, no 4º Distrito, local de residência das servidoras, e para a vaga da servidora Milene Homem da Silva, que assumiu o cargo de assessora e secretária da Secretaria Municipal de Obras, Saneamento, Transporte e Trânsito, conforme portaria em anexo. As referidas contratações serão através dos classificados em processo seletivo. A necessidade é emergencial, por hora temporária, e por isso submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostrar das 10 de janeiro de 2018, Moisés Pedoni, prefeito municipal. O projeto de lei tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei 027 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado. Por unanimidade, o projeto de lei 027 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 28/2018, projeto de lei número 28/2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato em tempo determinado. Senhor Presidente, presente projeto de lei busca autorização legislativa para contratar 10 operários para atuar na Secretaria de Obras, Saneamento, Transporte e Trânsito, mais especificamente na capina, varrição e limpeza da cidade. A necessidade justifica-se no pedido de rescisão contratual efetuado pela empresa JND Silva ME, contratada através de processo licitatório para efetuar a limpeza das vias públicas. Enquanto se discute a rescisão, necessita-se que o município lance mão de um plano B, que seria a execução de forma direta. Salientamos que existe processo seletivo em vigor para o cargo de operário. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação, visando atender da melhor forma nossa comunidade. Mostardas, 10 de janeiro de 2018. Assina o prefeito Moisés Pedoni. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 028... de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Vereador Tony, com a palavra, com 10 minutos. Presidente Léo, eu venho aqui falar desse projeto de lei número 28, no qual já vou dizer que sou favorável a esse projeto. A gente sabe o que aconteceu, que tinha uma firma fazendo a limpeza das ruas, e aí o contrato foi rompido, e então o executivo achou por bem a contratação de 10 operários. E eu até me causou uma dúvida no artigo 1 aqui, que diz assim: fica o Poder Executivo autorizado a realizar contrato temporário por excepcional interesse público de 10 servidores no cargo de operário para atender as necessidades temporárias da Secretaria Municipal de Obras, Saneamento, Transporte e Trânsito, especificamente para trabalharem junto à estação de transbordo
do lixo e adjacências. Está no projeto. Esse projeto, ele, pelo que me consta, é para fazer a limpeza das ruas, né, vereador Danjo? E aí eu não entendi, aqui no artigo 1, por que diz assim, especificamente, para trabalharem junto à estação de transbordo do lixo. Eu não entendi, até peço o líder do governo, o vereador André, ou alguém, possa me explicar, porque de repente a gente pode entender errado, pode, né? Todo mundo, a interpretação da gente às vezes não é a melhor, né, vereador André? Então, se puder explicar isso aqui. E quero dizer que esse projeto ficou na nossa Comissão de Finanças e Orçamento, porque nós tínhamos algumas dúvidas, fizemos alguns pedidos, no qual foi para a comissão, e agora está para votação. Infelizmente, vereador Ednei, tem gente que a gente sabe que está esperando, quer trabalhar, a gente entende, e colocaram para eles que os vereadores estão trancando, e veio dois veio me cobrar. Tá, mas está trancando, eu quero trabalhar, estou sem serviço. Eu disse, não, é assim, expliquei, estava na comissão, a partir do que fosse vindo do executivo nosso pedido, atendendo nosso pedido para que fosse para votação, nós pudéssemos colocar, com certeza nós ia votar, que a gente quer o melhor para a Mostarda, a gente quer a cidade limpa, a gente sabe, tá um horror, tá suja, tá péssima. Então, mediante o que a firma rompeu e o executivo está querendo somar, fazer a contratação dos 10 operários, está ali, mandou tudo aqui, vão votação, e eu sou favorável. Mas a minha dúvida é só a questão do artigo 1, de repente eu esteja errado em alguma coisa. Obrigado. Continua em discussão. O projeto, vereador D'Ângelo, com a palavra. Complicado, vereador Tony. Muito complicado. Sabe aquele ditado que diz que eu tô de óculos? E eu acho que eu tô de óculos, escuro, de sombra, na noite. Eu gostaria de saber, e talvez hoje não vai ser possível isso, porque como eu já disse, a gente tem uma dificuldade na Secretaria de Obras de encontrar o secretário por lá. Quantos operários tem na Secretaria de Obras hoje no município de Mostardas? Eu tinha uma vontade que alguém da base do governo viesse aqui nesta noite e me trouxesse essa informação. Nós vamos autorizar na noite de hoje contratação de 10 operários para fazer a limpeza. Isso é o que diz a mensagem do projeto. Nós vamos contratar 10 operários para fazer capina, a limpeza da cidade, que a firma terceirizada abandonou, né, e até rever a situação da licitação. E aí o vereador Tony é muito feliz quando vem aqui no seu artigo 1º da lei, a mensagem diz que é para limpar a cidade. O artigo 1º da lei diz que a contratação, interesse público, autorizar a contratação de 10 servidores no cargo de operários para atender necessidades temporárias na Secretaria de Obras, Saneamento, Transporte e Trânsito, especificamente para trabalharem junto à estação de transbordo de lixo e adjacentes. Talvez até às vezes pode ser um lapso de digitação, não sei, nem vou entrar para esse lado assim, não. E também não é essa questão também que vai mudar tanto a ordem dos fatores. O importante é que se está autorizando a contratar 10 operários que vão ser lotados na Secretaria de Obras, que a princípio farão a limpeza da nossa cidade, que diga-se de passagem, está uma vergonha, é pasto por tudo. Tem pasto em toda a cidade. O canteiro, o famoso farol, que de tanta polêmica, que, meu Deus do céu, aquele farol que já quebraram, desquebraram, não sei se vão quebrar, se vão diminuir, se vão aumentar, o que vão fazer? O pasto dá na canela. Passei hoje, moro ali bem pertinho, o pasto de sal tomou conta de tudo. Tá? Então nós vamos, a princípio, autorizar, mas eu gostaria, talvez entre com um pedido de informação semana que vem aqui na casa, para saber quantos operários, vereador Adelino, nós temos lotados na Secretaria de Obras hoje e aonde esses operários estão trabalhando. Essa é a minha curiosidade. Só para deixar registrado
E com certeza, né, nós vamos autorizar essa contratação hoje. Com este projeto agora, nós estamos autorizando. Realmente, eu estava fazendo as contas ali agora, se não estou equivocado. A Idade de Cristo, 33 contratos. Com este projeto agora aqui, com 10, nós estamos autorizando na noite de hoje. Prefeitura vai contratar, a partir de amanhã, homologando, não é homologando, me fugiu até a palavra agora. Na hora que a lei estiver à disposição, o prefeito vai sancionar. Prefeitura, a partir da semana que vem, estará contratando, com o início das aulas, que tem professores, até agora. Tem mais ainda, e semana que vem tem mais. Até agora, com esse aqui, são 33 cargos que nós estamos autorizando. Obrigado, presidente. Continua em discussão o projeto de lei 028 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Vereador André, com a palavra. Presidente Léo, vereadores, plateia que nos assiste aqui nas suas casas. Eu lamento que, eu acredito que o vereador Tony só tenha visto agora no momento da reunião o erro. E eu aqui tenho a hombridade de dizer que foi um erro cometido por mim, enquanto servidor do município, porque foi eu que fiquei substituindo a servidora que trabalha no gabinete do prefeito, que faz os projetos de lei. E se faz um projeto em cima do outro, se pega os modelos, enfim, e pelo número elevado de projetos, os vereadores podem, tanto é que nós estamos aí há uma hora e pouco votando, foram feitos vários projetos de lei e na conferência acabou saindo errado. É óbvio, e está bem claro na mensagem, que é para, e a justificativa é a rescisão contratual com a empresa, para a limpeza da cidade. Né? Só que nós não podemos votar a lei errada, porque senão ela não vai ter eficácia, não tem validade nenhuma. Então, presidente, aí baseado no regimento interno da Câmara, no artigo 145, eu vou solicitar, aliás, desculpa, no artigo 146, eu vou solicitar pela liderança que seja adiada a votação desse projeto, para que a gente possa providenciar o conserto aqui do artigo 1º e na sessão que vem a gente possa votar. Infelizmente, vai ficar mais uma semana, porque poderíamos ganhar no prazo de chamamento dos classificados em processo seletivo, mas eu assumo a culpa como servidor do município e... Uma questão de ordem, vereador André, eu até ia fazer a sugestão seguinte, para que a gente saiba da necessidade. Nós podemos consultar o jurídico da casa e fazer uma emenda, né, Comissão de Constituição e Justiça, e aprovar na noite de hoje, pedir, senhor presidente, se os vereadores concordarem, suspender a reunião por 5 minutos. Eu tenho uma questão de ordem para pedir depois aqui, não sei se já posso fazer agora, mas eu acho que nós não vamos deixar ficar mais uma semana sem contratação, vem recesso depois, uma complicação. Então, acho que podemos suspender a reunião por 5 minutos, passar na Comissão de Constituição e Justiça, fazer a emenda e votar esse projeto na noite de hoje. Fica a minha sugestão. Por uma questão de ordem, eu gostaria, já consultei o jurídico da casa, senhor presidente, por um lapso nosso, eu gostaria que a indicação que nós fizemos, eu, vereador Lazinho, vereador Adelino e vereador Tony, pedindo que seja revisto o Código de Postura do município, que fosse colocado na pauta na noite de hoje, né, para nós colocar em votação hoje, até porque é um assunto importante que nós queremos debater. Obrigado. Não tem problema nenhum para nós, não. Né? Acho que com os vereadores... Concordo. Concorda? Então, pode seguir, vereadora. Não, então era isso, presidente. Eu agradeço a propositura do vereador D'Ângelo e a questão da indicação. Na verdade, nós tínhamos um acordo verbal no ano passado de que as indicações iam direto. Então, eu também não vejo óbice nenhum a essa questão. E agradeço, mais uma vez, a propositura do vereador D'Ângelo para que a gente possa fazer essa emenda e corrigir aqui, em tempo, o projeto para ser votado hoje. Obrigado, presidente. Então, agora, vamos continuar. Do André e do D'Ângelo, né, para os dois. Então, nessas alturas, de colocar o projeto em discussão, eu coloco o pedido do líder do governo, o vereador André, e a concordância do vereador D'Ângelo em discussão, para nós suspender a reunião por 5 minutos, para que nós consiga fazer uma emenda para contemplar esse projeto. Então, está em discussão o pedido dos dois vereadores. Então, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Então, está aprovado
o pedido do vereador André e do vereador D'Ângelo para suspender a reunião por 5 minutos.
Então, retomando nossos trabalhos, né, dando continuidade à votação dos projetos. Então, emenda número 1 de 2018, artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a realizar o contrato temporário por excepcional interesse público de 10 servidores no cargo de operário para atender necessidades temporárias na Secretaria Municipal de Obras, Saneamento e Trânsito, Transporte e Trânsito, especificamente para trabalharem na capina, varrição e limpeza da cidade. Plenário, 22 de janeiro de 2018. Essa é a emenda, presidente. Então, bota a emenda em discussão. É isso? Então, está em discussão o projeto 028, de autoria do Poder Executivo, com emenda. Não havendo quem o discuta, coloco em votação o projeto de lei 028 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com emenda. Está aprovado por unanimidade, com emenda. Expediente número 29 de 2018, projeto de lei número 29 de 2018, autoriza o município a receber a área paralela à estrada vicinal. A estrada vicinal, conhecida como Beco do Joca, localizada no 4º Distrito, Dr. Edgardo de Pereira Velho, tem atualmente largura que não atende à necessidade dos produtores rurais e moradores e usuários da mesma. Conscientes da necessidade de largar a dita estrada, os proprietários lindeiros resolveram doar um espaço lateral para que a mesma seja alargada. Os proprietários também contrataram serviços técnicos para a elaboração de material memorial descritivo e planta. Como melhorar a situação dos usuários da estrada não tem nenhum custo, é que encaminhamos o presente projeto de lei para análise e posterior votação. Mostarda, 10 de janeiro de 2018. Moisés Pedoni, prefeito municipal. O projeto tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei 29 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Aprovado por unanimidade o projeto de lei 029 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Projeto de Lei Legislativo número 1 de 2018, expediente número 1 de 2018, concede títulos à Damos Tardense. Concede títulos à Damos Tardense à senhora Marisa Oliveira Guedes. O projeto tem parecer favorável das comissões. Não. Não, né?
Esse aqui, o meu também? Não. O expediente 01 de 2018, projeto de lei 01 de 2018, de autoria do Legislativo, está em discussão. Vereador Ednei, com a palavra. Senhor presidente, demais colegas vereadores, comunidade que nos acompanha aqui no plenário ou nas suas residências, meu boa noite. Senhor presidente, esse projeto que é de minha autoria, ele concede um título de cidadã mostardense à professora Marisa Oliveira Guedes. Na justificativa consta, então, os trabalhos que a professora Marisa Guedes, ao longo do período que esteve aqui na cidade de Mostardas, desenvolveu para o nosso município. E eu quero destacar aqui algumas questões importantes, como as questões de políticas públicas para a atuação nas comunidades quilombolas. Através da atuação da professora Marisa Guedes, nós tivemos lá o reconhecimento da comunidade quilombola da Casca, um trabalho que ela fez de estudo e de busca fundamentada pelo resgate da história daquela comunidade da Casca. Também, atividades, resumindo, para ser breve, como presidente da Associação Mostardense de Artesanato, também da comissão que instituiu o Corpo de Bombeiros em Mostardas, trabalhou no hospital, prestou serviço no Hospital São Luís, aqui de Mostardas, enfim, no Conselho da Casa de Açores, Clube Cultural Mostardense, Escola Estadual 11 de Abril, na primeira UV Arte, com cursos de treinamento. Então, eu, com muita satisfação, apresentei esse projeto de lei para que os colegas possam apreciar e estejam com conhecimento de causa para saber como que a professora Marisa Guedes, ao longo do tempo, prestou relevantes serviços aqui para a nossa comunidade de Mostardas e que apreciem de acordo com as suas análises para que a gente possa, então, destacar aqui e conceder esse título de cidadão mostardense a uma pessoa que tem o trabalho diferenciado e, ao longo do tempo, muito importante, até aqui para a Câmara de Vereadores, na questão da organização aqui do acervo legal da Câmara de Vereadores, e buscando a história do nosso município. Quem puder conversar com ela, poucos instantes que conversar vai ter realmente a ciência de que é uma pessoa que tem grande conhecimento sobre a história do nosso município de Mostardas, tanto na parte institucional, quanto nas origens das famílias aqui de Mostardas, realizando estudos históricos, e com certeza muito me orgulho de estar apresentando hoje este projeto de lei, como já apresentei o título de cidadã mostardense a nossa amiga Estela Costa, o ano passado. Então, fica aqui, senhor presidente, essa minha manifestação para que os colegas possam livremente fazer a sua votação no dia de hoje. Obrigado. Continua em discussão o projeto de lei 001 de 2018, de autoria do Legislativo. Não é do Legislativo, mas do vereador Ednei, né, particular. Então, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 001 de 2018, de autoria do Legislativo ou do vereador Ednei. Expediente número 1 de 2018, indicação, autoria do vereador Tony Araújo, Lazinho Costa, D'Ângelo Mota e Adelino Silveira. Que seja feita uma revisão da Lei de Desenvolvimento Físico e Urbano do Município, Lei Municipal 2595-2009. Assinam os vereadores Tony Araújo, Lazinho Costa, D'Ângelo Mota e Adelino Silveira. Está em discussão o pedido 001 de 2018, a indicação dos vereadores Adelino, D'Ângelo Mota, Tony e o vereador Lazim. Com a palavra o vereador D'Ângelo Mota.
Senhor presidente, primeiramente eu gostaria de agradecer à mesa, né, à Secretaria da Casa e aos vereadores que aprovaram que nós conseguíssemos incluir essa indicação na votação da noite de hoje. Na verdade, estávamos com muitas assinaturas de parecer ali, acabamos não pedindo urgência na matéria em pauta, mas essa indicação, senhor presidente, é um compromisso nosso, né, dos quatro vereadores que assinamos aqui, de fazer um pedido ao Executivo Municipal, e se comprometemos de, na terça-feira passada, se não me foge a memória, os vereadores podem me ajudar, o vereador Tony e o vereador Léo Pereira estivemos presentes na Prefeitura Municipal, encaminhando em mãos a indicação que ia tramitar aqui na casa, que vai ser votada hoje, mas já para justificar a nossa intenção do pedido, fomos recebido pelo prefeito em exercício, vice-prefeito Marne Vitorino, né, a qual colocamos a nossa posição, né, e digo de passagem bem claro, senhor presidente, essa indicação, posteriormente esse projeto, que tem totalmente um trâmite legal, não vai só ir em benefício à Igreja Brasil para Cristo, vamos deixar bem claro isso na noite de hoje. Há várias situações dentro do município de Mostardas que merecem uma atenção do Executivo e dessa casa. E eu não tenho problema nenhum em falar nessas questões. Não tenho problema, né? E depois vou falar uma fala nas explicações pessoais, porque talvez não seja, não irei fugir da pauta, mas talvez que não seja apropriada para este momento. A resposta que nós tivemos é que enquanto o prefeito Moisés Pedoni não voltar de férias, o vice-prefeito Marne não está e não entendeu, né, que deve esperar e respeitar a opinião do prefeito. O vereador Tony sugeriu no momento que fosse ligado para o prefeito Moisés Pedoni, se concordasse com essa lei, mandar para a Câmara, agilizar. Tem toda uma situação de burocracia, tem toda uma situação que nós vamos entrar em recesso no mês de fevereiro, vamos retornar só em março, tem que ser feita audiência pública, tem que ser feito duas votações aqui nessa casa. Então, é uma série de coisas que nós temos que fazer. O certo, vereador Léo, que hoje nós já falamos sobre isso, existe templos, denominações naquela área. Eu fiz um pedido à assessoria jurídica da casa e amanhã, pessoalmente, eu irei até o executivo ter posse do mapa, que nós não temos, pelo menos eu não consegui achar aqui, desse terreno que nós acabamos de doar para a igreja. E como eu disse, eu não sou contra e nunca serei. Todos os projetos que vieram de doação aqui para essa casa foram aprovados por unanimidade. A gente fala, são terrenos que muitas vezes a prefeitura não usa, estão ali atirados, cria mato, cria pasto. Então, meu Deus do céu, que bom que nós pudéssemos ter uma igreja, uma denominação em toda a esquina do município. Isso seria muito bom para nós, muito bom. Isso aí é fundamental para o desenvolvimento do município, porque não existe igreja, pelo menos eu não conheço nenhuma igreja no mundo que prega maldade. Pode existir alguma seita, e andam várias por aí, várias, até diabólicas, fazendo aí com crianças horríveis que a gente vê agora nas redes sociais. Mas religião, e eu respeito todas, pregam o bem. E quando se prega o bem, nós temos que apoiar. Então, sinceramente, com todo respeito, eu acho, isso é opinião minha particular, que o Executivo não está dando uma atenção como deveria dar para essa situação. Repito e digo, essa situação não é só da Igreja Brasil para Cristo, que merece o nosso respeito, vereador Léo, e merece que essa casa tome uma posição. E eu só espero que o governo não espere nós tomar uma decisão drástica. Drástica. Porque até agora a gente fala, vai para o diálogo, se prega a união, e a gente vai lá, implora, a gente vai lá, pede, a gente se coloca sempre à disposição, como se colocamos hoje. Os projetos dos 10 operários, nós aprovamos para ser votado na noite de hoje. Meu Deus do céu, por que não tem esse interesse? Eu não quero levar para esse lado que aquele terreno já tem carta marcada. Não quero levar para esse lado na noite de hoje. Não quero levar que talvez nós tenhamos uma surpresa de talvez nesse ano ou ano que vem aquele terreno venha para ser leiloado como os outros. Eu não quero levar para esse lado. Porque se isso acontecer, a história vai ser diferente. Aí vai ser tomada uma nova proporção. Agora, se a igreja, em acordo com o Executivo Municipal, entrar num acordo de ter outro terreno, outra situação, aí é diferente. Mas isso não justifica igual, porque tem erros dentro da lei.
Tem coisas que têm que ser modificadas, independente da Igreja Brasil para Cristo concordar de outro terreno, outro local. Nós temos problema na lei que tem que ser feito. Tem que ser corrigido melhor. Eu lamento, entendo que foi talvez no momento que o prefeito esteja de férias, e também entendo o vice-prefeito que está no momento exercendo o cargo de não querer, talvez, mandar um projeto desse tamanho assim aqui para a Câmara. Mas, meu Deus do céu, se tem telefone, se tem WhatsApp, se tem conversa, como eu digo e repito, vai atrasar. E vai atrasar e não é pouco. Se o governo entender que a partir de março vai mandar um projeto de lei, depois de realizar audiências públicas, passar por dois turnos de votação aqui nessa casa, nós vamos talvez votar esse projeto em abril ou maio, talvez. E até lá, senhor presidente, está tudo parado. E até lá, pelo menos que eu sei, eu nem conversei com... Vejo alguns membros aqui hoje da Igreja Brasil para Cristo, e não tenho conversado com o pastor e muitas vezes até com os membros. Não sei se o executivo até o momento já entrou em contato com a igreja, que era o que deveria ter feito em primeiro lugar, mas pelo contrário. A igreja tem ido buscar o diálogo, a igreja tem ido ao encontro da prefeitura e a prefeitura simplesmente fecha a porta e não pode atender. Então, vereador Tony, a gente pede que o executivo reveja essa situação. Que é uma situação que está trazendo um impasse que, no meu ponto de vista, não teria nem o porquê estar acontecendo o que está acontecendo aqui. Votamos uma lei, cedemos a área, autorizar o executivo está fora da legislação, houve uma denúncia, houve uma série de coisas, claro que houve. Mas para tudo tem solução. Se nós chegamos a mudar a Constituição Federal, que é a lei maior, e os juristas que estão aqui podem me ajudar na noite de hoje, a lei maior que existe dentro do país é a Constituição Federal. Os deputados mudam. Fazem uma votação em dois turnos e muda. Agora não vamos conseguir mudar o código de postura do município. Por amor de Deus, gente, isso é piada. Isso é balela, isso é brincadeira. Aí o cara vem aqui, fala, rebate. É mal entendido, é mal interpretado. Mas que governo é esse que até hoje não mostra diálogo nenhum com as coisas que estão acontecendo no município? E aí o cara tem que vir aqui. Pensa que eu gosto de vir aqui dizer o que eu estou falando? Pensa que eu me sinto bem em vir aqui me levantar da minha cadeira e dizer as coisas que eu tenho que dizer? Mas por amor de Deus, que o executivo acorde. Acendeu a luz vermelha, vamos acordar. Vamos mentalizar a situação, isso não é mais brincadeira, gente. Vamos parar com esse tipo de coisa e vamos levar as coisas a sério. Esse é um pedido que realmente eu faço na noite de hoje. Que chegue aos ouvidos do executivo esse pedido. Vamos sentar, vereador Léo. E o vereador Léo tem tomado uma postura que não é diferente. Eu já trabalhei com o vereador Léo aqui na Câmara. E que postura de presidente o vereador Léo tem tomado aqui nessa casa. Nós estamos apenas no mês de janeiro, nem entramos em fevereiro ainda. E olha o que já chegou de demanda aqui. O vereador Léo é o primeiro, sempre é o primeiro a levantar a mão e dizer que está junto com a comunidade, que está junto com o povo, vai até o executivo, isso que ele é vereador da base do governo, mas uma coisa não tem nada a ver com a outra. São coisas separadas. Separadamente são coisas separadas. E eu vou falar mais algumas coisinhas na explicação pessoal depois, senhor presidente, mas eu queria agradecer a casa, agradecer os vereadores, agradecer o vereador Tony, o vereador Lazinho, o vereador Adelino, que acompanharam nessa indicação, e dizer que o que cabia legalmente, porque agora a palavra é legalmente, tem que ir pela via legal. Então, o que cabia legalmente nós fazer aqui na casa, nós fizemos. O que cabia aos 9 vereadores fazer, e com certeza isso vai ser aprovado por unanimidade na noite de hoje, nós fizemos. Agora, só o que nos resta, só o que nos resta, é para quem é evangélico é orar e para quem é católico é rezar, porque não tem mais o que fazer. Se o governo... Não parar um pouquinho para meditar nas coisas, para não ver o rumo que as coisas estão tomando dentro do município de Mostardas. O que se planta é o que se colhe. Então eu faço mais uma vez, encarecidamente, um pedido. Vamos com respeito, vamos com toda a diversidade de opinião, mas vamos sentar numa mesa e vamos resolver essa situação, gente. Isso é um passe que ninguém vai ganhar nada com isso, isso é só desgaste, tanto político, mas eu para mim não tenho problema nenhum com desgaste político, isso aí faz parte. Mas gera situações com as pessoas que não têm nada a ver com o assunto, que não tem nada a ver, e gera um impasse tão grande. Dá com pouco outras igrejas, outras pessoas que estão lá já alojadas, vai ter que ser feita uma série de coisas, meu Deus, no meu ponto de vista isso é muito simples. Mas não é eu que tenho a caneta na mão. Não é eu que estou lá sentado,
para decidir essas coisas. Obrigado, senhor presidente. Continua em discussão a indicação 01 de 2018, de autoria dos vereadores Tony, Lazinho, Adilino e Danjo. Doutor Luiz, com a palavra. Senhor presidente, colegas da casa, comunidade que nos acompanha neste momento, depois dessa enfática colocação do nosso querido vereador D'Ângelo Mota, repetidas colocações, já estamos nesse assunto e a corda tem esticado bastante e com um motivo, vários motivos inclusive. Mas dizer, levantar algumas questões. Primeiro ponto, o Executivo Municipal, eu tenho certeza absoluta que teve, tem e terá boa vontade na resolução desse problema. Isso tem que ficar claro, embora isso não seja do dia para a noite. Por que não é do dia para a noite? Porque isso começou de maneira, a criança já nasceu com defeito. A criança nasceu com problema lá no berço. Na gestão anterior, quando não era o governo que está aí, este projeto veio para casa. Veio de lá, muito bem falou o vereador D'Ângelo, com essa problemática da área legal, né, porque ali é uma área residencial. Veio para cá e nós passou desapercebido pelos 9 vereadores, inclusive eu que votei a favor. E com certeza nós não criaremos, não colocaremos pedra no caminho para impedir, porque é um direito que já a Igreja Basil para Cristo conseguiu. Veio o projeto, nós aprovamos, então não tem como não conseguir. Com audiência pública, sem audiência pública, de maneira mais rápida, mais lenta, eu não tenho dúvida que vão conseguir. Vão conseguir ter o seu terreno e ter sua igreja. Até porque a Igreja Basil para Cristo já tem um engajamento na comunidade. Já tem engajamento na comunidade. Digo isso por quê? Porque quando disse o vereador D'Ângelo Mota que tem que ter uma igreja em cada esquina, eu fico preocupado. Primeiro que eu não acredito em igreja. Não, turismo não acredito em igreja há muito tempo. Muito tempo. E nem pastor e padre. Eu acredito em você. No teu coração, na tua conduta e na tua pessoa. Isso sim. Porque Jesus disse, quando quiser orar, te fecha no teu quarto e ora. Em silêncio, de preferência. Então nós temos que deixar algumas coisas claras, porque senão dá com os dias. Como eu disse, a Igreja Basil para Cristo tem direito, nós aprovamos e tenho certeza que vai conseguir. Mas ela tem um engajamento na comunidade, tem uma expressão, uma corrente com a comunidade. Por outro lado, já vi várias vezes pessoas que vêm pedir, esse pedido levou, tem que acabar. Tem que ter uma explicação, tem que provar que tem engajamento com a comunidade, como tem a Igreja Basil para Cristo, nós todos sabemos que tem engajamento, tem história e mostardas. Mas não chegar um suposto pastor ou pastora, botar uma bíblia embaixo do braço e dizer, eu vou lá, que lá é pedir, levou. Isso tem que ter uma norma aqui na casa, senhor presidente. Devemos sim, criar caminhos para moralizar. Porque senão daqui a uns dias não vai ter um terreno, não vai ter uma igreja em cada esquina. Vai virar só em igreja. Só em igreja mostardas. Nós sabemos disso. Fazer justiça. Porque, como eu disse, não se iludam. O fato de ir na igreja não limpa a alma de ninguém. E nem torna melhor. O que vai tornar melhor vai ser o olhar da comunidade quando essa pessoa sai de lá. Quando essa pessoa sai da igreja, vão ver o que que faz. Aí sim. Né? Aí sim. Porque Jesus disse o seguinte... A igreja de verdade é o teu coração, é o que tu faz, é a tua alma. Ponto. Cada um de nós é um templo vivo. Então eu vim para cá, deixar bem claro a minha posição, que sou a favor, porque esse direito já tinha, e porque a Igreja Basil para Cristo tem engajamento na comunidade. Mas qualquer, digamos, qualquer pessoa que venha, como eu já vi, até pessoas amigas, dizer, eu vou lá, vou pedir um terreno que eu sei que pediu, levou. Eu digo, olha, isso um dia tem que ter fim. Isso um dia tem que ter fim. Nós temos que... moralizar. Isso não vai ser ruim para as grandes igrejas que prestam um trabalho realmente com efetividade, com resolutibilidade, com boa vontade para a comunidade, como a católica, evangélica, pentecostal, Deus e Amor, a Brasil para Cristo. Aí vem cada um que vai para fora. Esses dias eu brinquei com uma pessoa, pô, mas eu tinha uma fossa quebrada, isso marcou a minha mente, marcou a minha história em Mostarda. Ele com a Bíblia embaixo do braço, no sábado de manhã, com uma fossa quebrada na Padre Simão, onde eu moro, que todo mundo sabe, e eu tentando dar uma de pedreiro, estava de folga. Pedi, eu sei que ele sabe trabalhar, um bom pedreiro. Ele disse, não, eu agora virei pastor, eu não boto mais a mão, mas tem que fazer isso, fazer aquilo. E eu quase caí para trás. Gostaria do espaço, por gentileza. Mete bala. Senhor presidente, eu acho que são coisas distintas, e eu respeito o doutor Luiz, eu acho que crença, a gente nem tem que entrar nesse debate, porque nós somos livres para pensar aquilo que a gente quer de nós mesmos. Agora, tem coisas que eu acho que nós não temos, ou talvez eu, se eu estou errado, doutor Luiz tem oportunidade, os colegas vereadores também.
primeiro lugar, que a Câmara de Vereadores, ela não tem nem o poder de dar terreno para ninguém. Nós não temos competência como vereador de fazer um projeto de lei dando terreno para uma igreja. Ponto final. Todo projeto de autorização para cedência de terreno vem da prefeitura. Quem tem que analisar essa situação é a prefeitura. Quem tem que saber se o camarada está uma semana, está um dia, está 3 dias, está 4 dias, quem faz o protocolo do pedido é a prefeitura. Nós, como vereadores, aprovamos ou desaprovamos. Não compete a nós e não compete à legislação legislativa dar terreno, nós autorizamos, na verdade, porque dá, nem a prefeitura dá. Ela concede uma concessão de uso para que as igrejas, clubes esportivos, só que só para o debate, eu acho que é salutar, é respeitoso, e o senhor sabe a admiração. Obrigado, vereador. Obrigado, vereador. Não, estou no meu espaço, senhor presidente. Obrigado para nós, senão nós vamos, não vamos virar debate. Então nós vamos... Não, mas por uma questão de ordem. Se o senhor me deu o tempo, o senhor me interromper, então o senhor não me dá o tempo. Agora, se o senhor vai me dar o tempo e vai me interromper, então até nem retira minhas palavras que eu lhe pedi, então. Está parado o cronômetro? Não, então, o vereador, porque é o seguinte, nós não vamos fazer debate aqui, nós estamos discutindo o projeto. Vereador Léo, aqui é a casa dos debates, nós vamos debater aqui, nós vamos debater hoje. Não é esse caso. Com todo o respeito que eu tenho a Vossa Excelência, Vossa Excelência me cedeu o espaço... Errado seu espaço. Eu usaria o meu espaço. Fui interrompido pelo senhor. Obrigado. Bom, dando sequência, então agradeço o retorno do meu espaço. E dando sequência, mais uma vez eu deixo clara a minha posição, que, veja bem, complementando o raciocínio, naturalmente o executivo faz o projeto, mas esse projeto que vem lá de cima, que tem a primeira análise, passa pela grande análise que é aqui na casa, onde lá muitas vezes o prefeito analisa, o vice, os dois juntos são duas, nós somos em 9, passa por um crivo e aqui passa pelo grande crivo, porque sem a nossa aprovação a criança nasce e morre, ela não chora no berço. Então aqui sim é que se delibera, aqui sim é que se decide. Nós representamos 100% de Mostardas, porque somos 9 vereadores. Lá representa geralmente 50, um pouquinho mais no percentual da comunidade. Então, aqui sim é o grande fórum da decisão, se a igreja leva ou se não leva. Tenho certeza, mais uma vez, que a Igreja Brasil para Cristo merece, porque nós aprovamos e vamos aprovar de novo, nós vamos fazer tudo para que ela consiga, que merece. Por quê? Não porque é uma igreja que me assusta com isso. Não, não mesmo. Mas porque tem engajamento com a comunidade e faz um bom trabalho em Mostardas. Agora, digo mais uma vez, eu acredito que o Executivo Municipal e nós, vereadores, devemos começar a nos acostumar com a ideia de moralizar essa questão de doação de terreno. Porque eu já escutei coisas de pessoas que, olha, pelo amor de Deus, gente, deu até brincar que a pessoa quer dizer que então agora tu vai vender Jesus. Né? Porque é o único lugar que tu, né? A pessoa, né? Realmente eu conheço essa pessoa, conheço muito bem a índole dela. Tu vai vender Jesus, então. Quer dizer, não tem estoque, está vendendo sempre e nunca termina. Mas que legal, né? Assim é bom. Então, vamos pensar um pouco. Vamos pensar um pouco. Porque tirem da cabeça que igreja torna uma pessoa melhor que a outra. Tirem da cabeça. Isso é uma doce ilusão. E eu estou no meu espaço, eu posso falar e me manifestar livremente. Essa é a maior balela, essa é a maior gafe, esse é o maior engodo, que é engano. Nunca pensem assim. Vocês vão ver a alma, o que, que essa pessoa faz. Principalmente para os outros, não para sua família. Que até Jesus dizia que ajudar os filhos como as serpentes. Ajudem seus filhos também. As serpentes mais venenosas protegem seus filhos também. Então vamos ver o que, que faz em Mostardas, o que, que faz na comunidade, qual é a solidariedade. Isso é a principal oração. Não é quantos Pai Nosso que interessa quando chegar lá no outro lado, se vai ser salvo, se não vai ser salvo, se vai voltar para cá, dependendo da crença, uma vida melhor ou pior. Não é quantas Ave Maria, quantos Pai Nosso se fez. Não é quantas vezes que foi se ajoelhar na igreja. Eu conheço gente que se ajoelha na igreja e não dá um pão para um pobre em Mostardas. Não dá um pão para um pobre, não aperta a mão de um pobre, foge dos pobres na rua. E vive na igreja, rezando no blá, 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 blá. E o D'Angelo Mota sabe disso. E nós todos sabemos que isso é verdade. E as pessoas têm que ter coragem de falar, de enxergar, de analisar, de explanar para a comunidade. Tirem isso da cabeça. Tirem isso da cabeça. Claro que tem bons pastores, João Clóvis, uma pessoa que eu admiro. O pastor Reginaldo, admiro. Né, o pessoal da Baliza Paraquista. Tudo bem, isso uma coisa não anula a outra. Agora, não fiquem cegos e não se iludam jamais. Não se iludam jamais. Abram os olhos e procurem frequentar 100 dias uma igreja. Escolham o que vocês quiserem. De preferência essas grandes, que têm templos maiores. E observem algumas pessoas. Saem dali e observem o que vão fazer. Observem o que vão fazer. Né? Muitas vezes tem um copo d'água, como eu já vi, muitas vezes, aqui no posto de saúde, negar um copo d'água para uma criança. E eu peguei e disse, não, toma a xícara do doutor, está aqui, toma. O que, que é mais importante? É fazer esse blá blá, essas orações, que nem papagaio, ou ajudar as pessoas?
Isso é uma questão emblemática, é uma questão para... Nós temos que convidar que o povo de Mostardas pense um pouco. O que, que é melhor? É o dar o dízimo para a igreja ou ajudar um pobre que passa fome? O que agrada mais a Deus? Pensem. O que agrada mais a Deus? Hein? Isso é importante. E o vereador Adelino, Vossa Excelência, sabe que Vossa Excelência falou aqui algum tempo atrás? Vossa Excelência explanou muito bem, eu nunca vou esquecer. Falou muito bem. Pensa sobre o que Vossa Excelência falou alguns 6 meses atrás na tribuna. Aquilo é verdade. Muito além da religião, muito além da oração, é o que você faz. Não adianta. Não adianta eu ter um cesto cheio de comida e viver na igreja rezando e ver os pobres passar por ali e não dar um grão de arroz para ninguém, não dar um copo d'água. Não adianta nada. Nada. Eu pago para me iludir. Eu pago para me iludir. Ah, quando eu morrer eu vou para o céu. Claro. Rezo bastante. Mas ajudar? Aí não, aí é difícil, né? E Jesus disse, aqui nós, no outro lado, papagaio não vai ter vez. Eu quero saber o que fez lá embaixo. Jesus falou, eu fui seminarista, em 2 seminários católicos. Gravataí, Bom Princípio. E vou junto lá no seminário com quem quiser ver. Então, balela, para mim, não adianta. Para mim, não adianta balela. Minha crença é minha crença. Minha crença é minha crença. E não fui para o seminário de teologia em Viamão, porque eu achei que eu serviria muito mais a Jesus, que é o meu mestre, como médico, muito mais do que como padre. Ponto. Acabou. E não me arrependo? Jamais. Seria isso por hora. Obrigado. Continua a indicação 01 de 2018, de autoria dos vereadores Lazinho, Tony, Adelino e D'Ângelo. Continua em discussão. Vereador Tony, com a palavra. Acho que o debate a gente tem que ser mais objetivo. Acho que, às vezes, se a gente começar a falar de igreja tal é assim, igreja tal é assado, isso aí é outra questão. Outra questão, respeito a opinião do Dr. Luiz, ele sabe a admiração que eu tenho por ele, mas o que a gente está tratando aqui, que é o pedido, a indicação minha, do vereador Lazinho, vereador D'Ângelo, vereador Adelino, para que seja feita uma revisão na Lei de Desenvolvimento Físico Urbano no município, a Lei Municipal 2595 de 2009. E nós temos várias reuniões falando disso, eu disse, às vezes se torna cansativo. E semana passada, nós falamos que ia lá, no outro dia, no prefeito, e fomos lá, foi eu, vereador Léo e vereador D'Ângelo, conversar com o vice-prefeito, então, o prefeito em exercício. Desculpa, doutor Luiz. Esse é o meu entendimento, a minha visão. O senhor falou em estar tendo boa vontade. Eu não estou vendo boa vontade do executivo. Não estou vendo mesmo. Me desculpa. Mas pelas coisas que a gente ouve, que as pessoas não sabem que a gente ouve quando vai lá, vereador D'Ângelo, eu não estou vendo boa vontade nenhuma. A gente sabe que o prefeito está de férias. Mas a nossa intenção, o prefeito em exercício, é o prefeito Marne. Então ele está ali, ele tem que resolver. A nossa intenção era agilizar, tentar agilizar. A igreja está com os tijolos comprados, está com o terreno aterrado lá. A gente sabe que isso daí não é fácil, tem que mudar a lei. Tem que mudar aqui. Mas nós temos que se agilizar. E eu reforço o que eu falei semana passada. Eu peço que todos os colegas, nós se unimos nessa causa. Não adianta ficar de blá, blá, blá. Aqui, ó, novidinho de um, novidinho do outro, porque eu vou fazer isso, porque eu falei que fulano, ciclano. Tem que agir, vereador D'Ângelo. Tem que agir. A gente votou. Se votou certo, votou errado, tranquilo. Nós temos a nossa parcela de culpa, que nem disse o vereador D'Ângelo. E o doutor Luiz, numa parte, concordo com o senhor. A Igreja Brasil para Cristo merece respeito, ela tem história. Essa igreja tem história no município de Mostardas. E eu desafio alguém a falar alguma coisa. E eu repito, eu fui criado na Igreja Assembleia de Deus. Só que eu conheço a história da Igreja Brasil para Cristo.
Eu desafio alguém a falar alguma coisa da igreja que vergonhou alguém, algum pastor, alguma coisa, nesse município. Então nós temos que tentar achar a solução. Blá, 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 está todo mundo cheio. Eu espero que o prefeito, e eu digo, começou errado mesmo, doutor Luiz. Começou errado, porque principalmente uma das vezes eu encontrei o pastor com os advogados deles ali, vindo da prefeitura, que não foram recebidos pelo prefeito. Vereador Géder. E aí? Não foram nem recebidos. Aí depois dali, depois que foram tentar falar com o prefeito, foram no fórum tentar usar seus direitos, que está tramitando a coisa, sabe, a gente sabe como é que funciona isso. Mas a gente aqui, vereadores, nós temos que achar a solução. E quem? Tem que partir do executivo. A nossa parte nós vamos fazer. Com certeza cada um vai fazer a sua parte. O executivo faz a sua parte, que eu tenho certeza que essa casa vai ser parceira. E eu digo, minha opinião, direito da igreja foi concedido lá. Nós temos que mudar aqui para eles fazerem o templo deles lá. Questão de dignidade. Seria isso. Continua em discussão a indicação 001 de 2018, de autoria dos vereadores D'Ângelo, Tony, Lazinho e Adilino. Ninguém mais querendo discutir, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade a indicação 01 de 2018, de autoria dos vereadores Tony, D'Ângelo, Adilino e Lazinho. Então passaremos o espaço destinado às explicações pessoais, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem, o vereador Ednei Machado. Agradece. Vereador Dr. Luiz, agradece. Vereador André Soares, agradece. Vereador Lazinho Costa, com a palavra, vereador. Senhor presidente, colega vereador, esse plateia que não assiste. Presidente, eu fico triste a situação que estamos falando. Porque, olha, isso aí está virando uma balera, como o vereador D'Ângelo disse. Tem que ter decisão. Se tem prefeito eleito, ele tem que resolver. Está de forma ter um vice-prefeito a resolver. Não adianta ficar enrolando para depois, e a igreja está lá com seu material para construir, e ela vai construir sim ali, porque foi dado direito para ela, e nós temos que dar sustentação é a palavra que foi dita, que foi doado o terreno para a igreja. Então, gente, chega de histórias, vamos se unir, nós somos unidos, estamos esperando o prefeito. Pô, gente, pelo amor de Deus, vai passar o recesso só em abril, e aí? Vamos fazer a obra quando? Lá para junho, julho. Gente, olha, é lamentável, como diz o Danjo. Se tivesse vontade, tinha recebido eles, não receberam, por quê? Por que não receberam a comitiva da igreja? É porque tem algo errado? Eu não sei. Que, se foi aprovada a lei, tem que ser executada a lei. Vamos trocar a lei, vamos trocar e vamos aprovar e vamos dar o terreno para eles, que eles merecem, que é deles o terreno. Então, gente, eu acho que nós temos que, sim, ser homem, sério e honesto. E a hora certa é agora. Mostrar que quem é quem, vamos botar em votação. Pá, muda a lei e botar em votação. A ver, tem que provar, aprovar o projeto para eles. Outra coisa que eu queria falar aqui também, que hoje o vereador D'Ângelo e o Tony falaram, e eu recebi várias ligações também sobre o cemitério. Gente, é vergonhoso o que está passando no nosso cemitério. Eu sei, me informei, a servidora está de férias, mas, gente, você botou uma pessoa ali para não deixar da situação do jeito que está. Se vocês lá olharem amanhã, vocês vão ver com os olhos de vocês como é lamentável. Então, aqui tem os líderes do governo, tem os outros vereadores do governo, que eu quero, que eu acredito em vocês, que vai ser tomada uma solução breve para o nosso cemitério local. Muito obrigado. Vereador D'Ângelo Mota, com a palavra, vereador. Senhor presidente, em primeiro lugar, eu acho que
quem quer ser respeitado tem que respeitar os outros. Eu não vou entrar em comentário de crença, porque nós, graças a Deus, somos livres, livres, totalmente livres, para escolher a nossa crença religiosa. Só que eu exijo respeito a cada denominação. Não estou aqui defendendo placa de igreja, longe disso. Eu votei aqui cedendo uma área para o centro espírita, que não condiz com a minha crença. Nem por isso eu vim aqui, eu tripudiei, eu falei, eu massacrei e votei a favor. Então respeito é bom. E eu exijo respeito ao povo evangélico, que é muito bom. Porque falam muitas coisas. Agora, muitas vezes, quando dá uma dor de barriga, em primeiro lugar vão para a igreja pedir oração. Quando corta um dedo, quando cai no chão, o primeiro lugar que se abre é para a porta da igreja. Então nós temos que ter um pouquinho de respeito. Agora, com todo o respeito que eu tenho, esse governinho que está aí, para mim isso é um governinho. Para mim isso é chacota, já estão começando a fazer chacota já. O vereador Jeder gostava de vir aqui nessa tribuna e dizer que tinha sido feito um estelionato em mostardas eleitoral. O senhor não vai vir aqui porque o senhor é do governo. Se eu sei que o senhor não vai vir aqui dizer isso. Mas é uma pouca vergonha. Eu não sei se nós temos prefeito em mostardas. Eu não sei se nós temos vice-prefeito em mostardas. Isso é chacota, é vergonhoso um governo desses com um ano e um mês de governo fazer chacota para o povo, vergonheira para o povo. E não tem ninguém que vem aqui e fala nada, cruza os braços, ninguém sabe de nada. Isso é uma pouca vergonha. Isso é uma pouca. E eu não tenho medo de falar, não. Não tenho medo. Eu recebo R$5.234, um baita salário, para defender o povo. Não sou puxa-saco de prefeito, não ganho nada para puxar o saco de prefeito, estou aqui para representar o povo e falo o que eu acho que eu tenho que falar. Não me troquei por cargo, não me vendi por cargo, não tem um cargo meu indicado. Se disser que tem um estagiário, um cargo meu, é mentira, eu quero que prove. Eu recebo R$5.234 e não tenho vergonha de dizer, porque eu tento fazer jus ao meu salário. Eu tento todos os dias estar na rua, estar olhando o cemitério, nas escolas e nas creches, viajar, procurar recurso para o nosso município. Eu tento fazer jus a esse salário que para mim é um baita salário. Não sou pago para puxar saco de prefeito. Sou pago para exigir o que a comunidade vem aqui pedir. E as coisas vão começar a descambar para o outro lado. Vai ter férias agora, graças a Deus. Nós vamos carregar nossas baterias, mas março promete. Março promete. Esse governinho vai ter que provar por que foi eleito, que até hoje não provou. Esse governinho, essa farsa eleitoral que está lá sentado naquela cadeira, vai ter que mostrar. E tinha um monte de gente aqui que chamava de tantas coisas que eu nem vou dizer, doutor Luiz, que falavam aqui na tribuna do nosso atual prefeito. E que hoje estão lá, puxando o saco, passando a mãozinha por cima. Eu não tenho medo de falar. Não tenho medo. E não me rendo. Não me rendo. À medida que o governo tomar uma postura de governo, de vir para o diálogo e de vir para o debate, nós não vamos parar. Isso é só o começo. Isso é só o começo desse governinho que está instalado no município de Mostardas. Só o comecinho. Cara feia para mim, não tenho medo de cara feia. Não nasci de susto, até pelo que tenho conhecimento, minha mãe teve um parto bem complicado comigo, mas não nasci de susto. Vamos ter que se ajeitar. Vamos ter que se arrumar, vamos ter que botar os pés no chão, vamos ter que respirar, estão de férias agora, está bonito, que aproveite, que viaje bastante, mas que volta com pensamento diferenciado. Porque esse um ano e um mês de governo, sinceramente, para mim esse governo não mostrou para que veio. Não mostrou para que veio. E nós vamos cobrar sim. Querem fazer biquinho, carinha feia, façam sim. Querem fugir, fujam sim. Nós vamos cobrar e nós vamos falar. Então tomara que o governo se acenda uma luz. Que a luz da esperança, a luz do diálogo, que essas férias agora que vêm no mês de fevereiro, se reflitam, porque nós somos parceiros. 30 segundos, estou concluindo.
Nós somos parceiros. Essa casa é parceira. Essa casa está junto. Então, tomara que esse governo que se instalou há um ano e um mês comece a se agilizar. Comecem a dar uma olhadinha no município. Não sei se não estão andando, não sei se estão caminhando. Será que é só aqui na Câmara de Vereadores que as pessoas vêm reclamar? Eu acho que na prefeitura está difícil. O prefeito, que era do povo, ele não atende o povo, então agora está com a porta fechada, não atende celular, então o povo tem que vir aqui na Câmara para procurar mesmo. Obrigado, senhor presidente. O vereador Adilino Silveira agradece. Vereador Jeder. Agradece. Vereador Tony. Com a palavra, o vereador Tony. Presidente, quero falar, não usei na matéria, sobre as contratações para os dois CCs, para os dois contratos, no lugar dos FGs, do Rude e do Edson. Vou reforçar aqui, que economia é essa que tu diz que porque tu está pegando servidor de carreira, vai sair mais barato. Tem que estar contratando outro para o lugar. Será que é mais barato mesmo? E eu digo, vereador Léo, é muito fácil ir para blá blá blázinho de Facebook e não mostra a realidade, vereador D'Angelo. É muito aqui, ó, blá blá blá. E nada. E eu assino embaixo, vereador D'Angelo, tu falou aqui. É um governinho. Governinho. Não mostrou a que veio. E eu digo, o prefeito foi eleito? Ele representa, doutor Luiz, 100% da população. Não é 51%, não é 48%. Então, ele tem que ser para todos. Não é para meia dúzia. Mas eu quero dizer uma coisa. Se querem mostrar números, que vivem falando aqui, ó, que o prefeito, o ex-prefeito deixou isso, deixou isso. Mostra números, não fica falando. Ai, porque temos com dívida, porque não sei o quê, porque não sei o quê. Mostra, mostra. O pessoal quer ver, o pessoal quer a verdade, só que mostra no papel. Mostra a realidade no papel. E se falam tanto, vereador Adelino, de nós, do governo, do ex-prefeito Alexandre Galdino, por que que no início agora convidaram nós para participar do governo? Vereador Lazinho, estou mentindo? Oferecendo cargos para nós? Pô, se era tão ruim, por que que não saiu da nossa volta? Por quê? Aí a política, eu sei que é a política. Tá, mas aí? Aí nós ia terminar de botar abaixo então? É isso? Porque tá, olha, esse governo não mostrou a que veio. Não mostrou a que veio. Enrola, enrola. O pessoal tá cansado de enrolação aqui, ó, palavrinha bonita. Chega lá, não, vamos ver quando recebe, né? Isso assim, que nem aconteceu com um camarada. Pá, o prefeito me tratou bem com esse tal, vamos ver se ele vai resolver. Não, porque não sei o que com esse tal. Então tá, chegou, deu 15 dias... Ah, cara, tinha razão, só me enrolou, agora nem me atende. Ué, não é mostardas para todos, vereador D'Angelo? Eu acho que é mostardas para meia dúzia. Para meia dúzia. E eu só vejo reclamação, que o pessoal bate na nossa porta. Eu não entendo. Às vezes parece que a realidade é outra. Para uns vereadores a realidade é uma, para outros é outra. E eu ouço a população. E quando tem que elogiar, eu elogio. Mas quando tem que cobrar, eu cobro. Que nem eu falei da situação do cemitério. Hoje, a ex-vereadora Laís, que hoje é chefe de gabinete, falava do cemitério, isso e aquilo. Isso o vereador Tony não vê. Quem é que não lembra disso?
E o meu assessor postou algumas fotos. E ali naquelas fotos, para deixar bem claro, a gente não citou o nome de gente querido nenhum. A gente colocou foto, ninguém sabe quem é quem. A gente respeita. Agora, o desrespeito é a administração, o executivo. Deixar daquele jeito. Os caixão ali na frente, com roupas dos entes queridos. Isso é um desrespeito. Isso é um desrespeito. Se houve desrespeito na legislatura passada, agora não é desrespeito, então? Para um é desrespeito, outro não é. Assim, ó. Eu tenho muita coisa guardada, vereador. Só que a gente vai deixando. Vai deixando. Porque daí, se a gente faz uma crítica, ó, tá contra o progresso de Mostardas. Não, negativo. E eu reforço aqui, ó. O que eu falei em outras reuniões. Todas as vezes que o prefeito Moisés me ligou pedindo, requisitando alguma coisa por parte dos nossos deputados em Brasília, 30 segundos, presidente. Na mesma hora ele foi atendido. Nunca deixou de ser atendido. Sendo para o progresso do nosso município, eu vou estar sempre. Vereador Lazim, meu companheiro de bancada do PMDB, nós vamos ser sempre. Agora, blá, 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 temos cheio. Semana que vem, acho que é a nossa última reunião, né, presidente? Antes do recesso, temos mais debates, mais coisas importantes que tomara que tenhamos soluções. Obrigado. Encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores à próxima reunião ordinária no dia 29 de janeiro de 2018, segunda-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal. Boa noite a todos.